a todos e todas que vieram. Sejam bem-vindas e bem-vindos. Posicione a digital do leitor, observando se a presença foi computada. A ajuda a turma aí. Fala, prefeito. Boa tarde, tudo bem? Que bom que teve a cor do município, uma obra importante para a cidade, mas... E querido demais. Mais em alguns ativos que nós estamos cobranças, desde aqui mais de 229 municipalidades. Então, teria mais de anos, mais de 10, 10, 20 anos aceitado pelo popular. A presidência agradece a presença dos deputados Lucas Lasmar, do deputado Ricardo Campos, da deputada Maria Clara Marra, do deputado Rodrigo Lopes. Que a gente tem a alegria de ter sido de sua iniciativa também o pedido da audiência pública. Ele, que é membro desta comissão, junto comigo, com o deputado Cristiano Silveira, com a deputada Lei Portela, e na condição de presidente da comissão, nesta é, reunião ordinária, que daqui a pouco transformaremos na audiência pública, nós vamos votar aqui alguns. Requerimentos que precisam ser votados ainda na sessão de hoje. E, na terceira fase da reunião, a gente transforma na audiência pública, de modo que pedimos a paciência um pouquinho de cada um, cada uma, para esse tema importante das cidades inteligentes. Por que não dizer da cidadania, palavra que tem origem na palavra cidade, pelo menos para todos nós. Buscando aí com que os serviços oportunizem que essa cidadania plena sejam de fato alcançadas, com a dignidade dos serviços públicos. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. A audiência e esta reunião conta também com a presença da deputada Ione Pinheiro. Seja bem-vinda. Depois vamos pedir que todo mundo bata palma para todos. Não bateu palma para ninguém ainda, né? mas com os convidados podendo vir aqui. Pessoal, requerimento em comissão, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização. A deputada e os deputados que subscrevem, requerem que Vossa Excelência, nos termos do artigo 4o, deliberação da mesa 2705-2019, sejam informados ao secretário de Estado e de desenvolvimento econômico os temas deliberados por esta comissão para serem enfatizados na prestação de informações sobre a gestão relativa ao pedido número 1. A 1 do 1 de janeiro, né, 1 º de janeiro, a 31 de 5 de 2023, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Temas. Quais as políticas implementadas atualmente pelo Estado para o desenvolvimento dos municípios mineiros de pequeno porte, de modo a garantir o desenvolvimento das diversas regiões do Estado de Minas Gerais? Pessoal, eu acho que aqui a gente tem uma correção. Aqui nós teríamos o seguinte: quais as políticas implementadas para garantir pelo governo? É, porque aqui embaixo nós estamos só a gente, a gente pede só esta pequena correção e continua aqui a leitura sem prejuízo das correções ainda em tempo. A atração de investimentos Quantas empresas estão em negociação para se instalar em Minas Gerais? Quantas empresas atualmente estão fazendo uso das leis de incentivo fiscal do Estado? Qual a relevância da legislação de incentivo que o Estado de Minas Gerais tem e qual a sua aplicação e seus efeitos sobre a captação de empresas no Estado de Minas Gerais? Qual o balanço nos últimos cinco anos? Sobre o programa habitacional, programa habitacional em Minas Gerais, quais os eixos? Existe? Qual o volume de recursos e o cronograma de desembolso? Quais terrenos estão disponíveis para os projetos habitacionais? E qual a carteira de terras será disponibilizada? Qual a assessoria técnica do programa? Como a política habitacional será articulada com as atribuições da Companhia de Habitação de Minas Gerais (Coab) e da Secretaria de Estado do Desenvolvimento Social (Sedese)? Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização, os deputados que se subscreve requerem a vossa excelência seja informada a mesa da Assembleia Legislativa de Minas Gerais que o tema dos planos diretores de desenvolvimento integrado das regiões metropolitanas de Belo Horizonte e do Vale do Aço foi escolhido por esta comissão para ser submetido a acompanhamento intensivo no âmbito do projeto Assembleia Fiscaliza. Tema em foco, Biemio. Bienio 2023-2024, nos termos das deliberações de 2.783, de 27 de janeiro de 2022. Em votação, os deputados que a aprovam permaneçam como estão, aprovado. Aí a gente assina, né? Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização. A deputada e os deputados que subscrevem, requerem que Vossa Excelência, nos termos do artigo 4o, da deliberação da mesa 2705 de 2019, sejam informados ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade os temas deliberados por esta comissão para serem enfatizados na prestação de informações sobre a gestão relativa ao período de 1 de janeiro, primeiro de janeiro, a 31 de 5 de 2023, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado: temas: acompanhamento da pavimentação. Recapeamento e manutenção das rodovias estaduais e da articulação com os municípios para promover as obras, estágio em que se encontram as concessões das rodovias do sul de Minas, da região do Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba, noroeste. E como estão os andamentos desses processos e do cronograma de manutenção das vias. E da instalação das praças de pedágio, bem como do planejamento de novos lotes de concessão. As dificuldades enfrentadas pela população no meio rural, os agricultores e agricultoras em especial, e as propostas da secretaria para além da pavimentação asfáltica que contribuam para o desenvolvimento e o acesso a serviços públicos nessas regiões. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra, deputado Ricardo Campos. Gostaria de solicitar ao novo presidente que incluísse nesse requerimento também as rodovias do norte e nordeste de Minas Gerais, como também da região central, da Zona da Mata, uma vez que o plano de privatização de rodovias do Estado ele tem sido proposto para todos, todos os cantos de Minas Gerais, mas onde já tem rodovias efetivadas na privatização, não se tem discutido... Né, o arcabouço desse contrato, e muito menos o que vai ser feito agora para frente. Então, queria que fosse feita a correção nesse requerimento, por gentileza. É... Da mesma forma, solicito que, com as modificações, incluindo a zona da mata e as demais regiões do Estado, pode-se incluir com a fala do deputado Ricardo Campos e demais regiões do Estado, uma vez que comunga com o princípio da proposta do assembleia fiscaliza em votação é, Posso? em votação a gente não pode com a palavra nosso querido deputado lucas lasmar boa tarde a todos boa tarde. <laughs> desculpa viu presidente é um prazer estar aqui nessa comissão tão importante para tratar sobre a questão da municipalidade para quem não me conhece eu sou o lucas lasmar deputado estadual eu fui vereador em Oliveira em 2017, fui secretário de Saúde cinco anos e participei muito ativamente junto com a prefeitura, não só na parte da secretaria municipal de Saúde, mas também em outras partes, principalmente na parte de, de finanças. É, existe já, presidente, um, um, uma publicação do, do próprio DR aonde estão os programas de concessão das rodovias, quais são os trechos? É, vou, poder, vou mandar para vocês onde fala quais são os planos aonde são a, a ideia de implantação do, das praças de pedágio e eu acho que é importante vocês terem essa ciência que fala até a, a como anda o avanço sobre esse assunto para que possa dar uma, uma orientação sobre esse, esse requerimento eu acho importante também a gente fazer uma discussão aqui tem algum, algum representante de cidades que fazem parte da, da 381? Que estão ao, ao lado da 381? Que recebem o, pedágio, o ISS do pedágio? Não, né? Oliveira, ela representa quase 30% de todo o a testada da 381. E eu acho que nós somos. Comer, é, tem uma, uma possível sonegação de impostos pela artérias nesse sentido, Porque, Independente se na, no mês tem um feriado ou dois feriados, o ISS recolhido é o mesmo. Não faz sentido. O ISS é em cima da vazão que tem de, de utilização de carretas, veículos na, na, na 381. Eu acho que é um assunto importante. Se houver a possibilidade de fazer um requerimento, da gente solicitar. A Arteres da 381, que tem, se eu não me engano, 18 municípios, nos últimos cinco anos, quais foram os valores recolhidos mês a mês para cada município? Quais foram os números de veículos que passaram em todas as casas de pedágio? Como funciona a distribuição do ISS do pedágio na 381? Não importa se é só o município que tem aquela casa de pedágio. Você vai pegar toda a arrecadação da casa de pedágios, que sejam cinco ou 10, em toda a 381. Você vai fazer a divisão proporcional ao número da testada que faz divisa com o território. Por exemplo, Oliveira tem, se eu não me engano, são quase 50 quilômetros. Isso representa, acho que é 853 quilômetros, mais ou menos, a 381, e faz essa divisão. Por que, que o valor. Distribuído, ele é fixo. Ele tem que ser variável, igual as outras casas de pedágio, e a gente solicitar a cópia do contrato da, de concessão, como funciona essa questão. E nós estamos falando de do, dois aspectos de, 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 de apuração. Nós estamos falando do pedágio que é recolhido na casa e como é feita a distribuição do ISS das empresas que fazem a manutenção dentro da 381. Porque se o serviço é prestado no território do município, ele não pode ser rateado, ele tem que ser pago. Na, na, na cidade de origem. Então, eu gostaria de solicitar todas essas informações. Sim, sim. Se o pessoal puder me dar esse apoio aqui para a gente fazer esse ofício e aprovar ainda nessa reunião. Deputado Obrigado. Lucas Lasmar, nós vamos pedir que o senhor possa, junto com a consultoria, é, apresentar o requerimento que será apresentado na próxima reunião da comissão. A gente agradece em votação o requerimento. Da temática a ser apresentada na Assembleia, fiscaliza. Os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Tem um requerimento. Mais um requerimento. Requerimento interno Regimento interno que seja encaminhado ao consórcio INS-SPA, Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade sem infra, pedido de informações para a realização de consulta pública. Aos agricultores familiares nas regiões de Pirité, Mário Campos, Sarzedo, que serão impactados pela construção do novo rodoanel. Em votação, os deputados que assim o aprovam, permaneçam como estão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem por finalidade. De debater, e se for o caso, e será aperfeiçoar o arcabouço legal relacionado ao conceito das cidades inteligentes e a tecnologia a ela relacionadas. Entendemos que contribuirá sobremaneira para um marco legal onde a gente consiga trazer também experiências de um rico debate acumulado pelos muitos aqui que dedicam sua vida e missão a este tema. E para que a gente possa também dar continuidade, a presidência vai aqui considerar que os deputados que se fazem presentes a este convite, que eu quero ressaltar, o deputado Rodrigo Lopes fez questão com muito esmero de cuidado, a gente vai pedir aos deputados, né, que estiverem para participar, permaneçam, mas que de maneira que utilizem a fala, possam ceder o espaço para que os convidados também tenham assento, possam discorrer diante do tempo e do tema e que a gente possa aqui logo no início ouvir as considerações, sobretudo a do nosso requerente, o deputado Rodrigo Lopes, de maneira que a gente para compor a mesa, a gente tem quantos lugares? Tá bem. Agradecendo a presença dos deputados, como assim o fiz Deputado Joane Pinheiro, Maria Clara Amarra, nosso deputado querido Lucas Lasmar, Ricardo Campos, o deputado Cristiano justifica aqui sua presença, a sua ausência, mas em algum tempo passará por esta audiência. Convidamos para tomar assento a esta mesa o senhor Bruno Araújo Oliveira, que é subsecretário da Subsecretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação, da Secretaria de Estado e Desenvolvimento Econômico, representando Fernando Passalho de Avelar, secretário da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. Aplausos. Convido para tomar assento a esta importante mesa de debates e, claro, de diálogo, o senhor Gabriel Souza Marques de Azevedo, presidente da Câmara Municipal de Belo Horizonte. Convidamos para tomar assento o senhor Edson de Souza Vilela, prefeito da Prefeitura Municipal de Carmo do Cajuru, vice-presidente da Associação Mineira dos Municípios, a MM, representando Marcos Vinícius da Silva Bizarro, que é presidente da AMM. Gabriel, o senhor firme aí na luta, Convido. O senhor Alberto Alves Marques Filho, secretário de Inovação e Desenvolvimento Econômico da Prefeitura Municipal de São José dos Campos, representando Anderson Faria Camilo, prefeito daquela prefeitura de São José dos Campos, Estado de São Paulo. Prefeito Estemo. Olha. Convidamos Notamente. o prefeito João Batista da Silva, prefeito da nossa querida cidade mineira de extrema, quase São Paulo. <laughs> tá bem, vamos, vamos falar. Gostaríamos também que pudesse colocar aqui na tela um convidado especial, nosso querido. Espera aí, ele não tá aqui, não. Ele está aqui na tela, né? O senhor Alberto Marques. Se a gente pudesse colocá-lo aqui, para que ele se sinta também. Aqui presente, mesmo que virtualmente seja acolhido, seja bem-vindo. Deputado Arantes, que também se faz presente, mas que vai aqui acompanhando junto conosco, a sua palavra. Gostaria. Gostaria, não, quero e queremos ouvir as palavras do deputado Rodrigo Lopes, que abre esta audiência pública, é, nos dando aí um panorama, além do tema, para os objetivos e para a organização deste importante debate na Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização. Com a palavra, o deputado Rodrigo Lopes. Muito obrigado aqui ao presidente, deputado Leleco Pimentel. Uma alegria compartilhar esse momento importante aqui nessa mesa de discussões da Assembleia Legislativa de Minas Gerais sobre o tema Cidades Inteligentes, né? esse impacto que tem aí com a questão do municipalismo. Quero cumprimentar aqui o deputado Ricardo Campos, também aqui presente, nos prestigiando nesse momento. Deputado Lucas Lasmar, muito obrigado, também componente da Frente parlamentar em defesa dos municípios mineiros. Cumprimentar aqui é a deputada Maria Clara Marra, nossa vice-presidente da Frente Parlamentar em Defesa dos Municípios Mineiros, deputada Ione Pinheiro, também nossa secretária da Frente Parlamentar em Defesa dos Municípios Mineiros, nosso deputado Antônio Carlos Arantes, nosso primeiro secretário da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Obrigado pela presença, prestígio ao nosso presidente da Câmara de Belo Horizonte, vereador Gabriel Azevedo. Que abrilhanta esse momento aqui conosco. Também cumprimentar aqui ao nosso secretário Bruno Araújo, que vem aqui em nome do Executivo Municipal, do Executivo Estadual, participar com a gente desse momento importante de discussão e debates. Ao prefeito Edson de Carmo do Cajuru, representando o nosso presidente da Associação Mineira de Municípios, o prefeito Marcos Vinícius. Nosso prefeito aqui de extrema. João Batista, que também abrilhanta é a nossa audiência pública. Muito obrigado aí pela presença. Quero agradecer aqui ao João Luiz Magalhães, vice-prefeito de Andradas, também vice-presidente do CREA Minas Gerais, acompanhando aqui a nossa audiência. Muito obrigado pela presença. Agradecer ao que é o prefeito de Bitura de Minas, Alexandre Borges, do vice-prefeito, Agnaldo, da, dos vereadores José Carlos Quêmio do Batata, também do município de Bitura de Minas, aqui presentes. Quero agradecer aqui a presença do vereador Jorge Chu, presidente da Câmara de Claraval, nos prestigiando aqui. É, cumprimentar aqui ao vereador João Jorge, vereador de Jacuí, vereador Messias José de Macedo, também de Jacuí, Ronaldo Correia de Jacuí, Hernani Lopes, também da Câmara de Jacuí. Ao vereador Jean Picapau, da Câmara de Campo do Meio, aqui também nos prestigiando. Agradecer aqui ao Juninho, vereador-presidente vereador, presidente da Câmara de Conceição dos Ouros. Agradecer aqui ao vereador Odirley, da Câmara Municipal de Extrema. O vereador Igor Tavares, da Câmara Municipal de Pouso Alegre, também prestigiando. Quero... Aproveitar o momento para agradecer aqui é, a Grazi Carvalho, que representa o Instituto Smart Cities, na pessoa dela, todas as pessoas que compõem esse projeto Cidades Inteligentes, ao professor Braulio, é, também aqui presente com a gente, ao Eduardo, representando aqui a, a Bravo Motors. Agradecer aqui ao Igor, agradecer ao Nicolas, secretário. Da Prefeitura de Caxambu, agradecer a Denilson aqui representando o deputado federal Rafael Simões, também agradecer aqui ao Curió representando a RAUS aqui nesse momento importante, agradecer a todos os amigos que encontramos aqui hoje algum vereador, alguma autoridade que não tenha se identificado, eu peço assessoria né, que faça o registro e falar aqui de uma maneira muito breve, que o mais importante é ouvir. As pessoas que aqui vão se pronunciar sobre esse tema, que é muito rico e que ele traz uma amplitude de discussões. E falar aqui com vocês que ao discutir cidades inteligentes e ao discutir esse conceito, nós estamos olhando o futuro do nosso estado de Minas Gerais. Nós estamos olhando o futuro dos nossos municípios, das nossas cidades, da população urbana, da população rural. Outro dia eu ouvi uma frase e eu tenho repetido, que o século XIX foi o século dos impérios. O século XX, o século dos países, o século XXI, o século das cidades. É o momento da gente discutir, refletir e criar as alternativas para as cidades onde nós vivemos. E tem uma retórica que diz que nós não vivemos no Estado, nós não vivemos no país, nós vivemos nos municípios. E nós precisamos tirar isso do discurso e, de fato, começar a tratar os municípios como essa grande prioridade. E saindo. Muitas vezes do discurso da bolha, que enquanto prefeito, enquanto reunião de vereadores, a gente ouvia muita discussão das cidades e do municipalismo apenas no âmbito do municipalismo. E nós estamos tendo hoje a oportunidade de trazer essa discussão de uma maneira mais enfática, dentro das comissões, trazer como representante que fui do movimento municipalista, mas buscar caminhos para que de fato a gente chegue aos nossos objetivos. Ao discutir as cidades inteligentes, nós olhamos, olhamos para 2060, para 2070, para 2080 e avaliamos a cidade que nós temos hoje, o município que nós temos hoje e as cidades que nós queremos ter e construir em 2060, 70, 80 e quais os caminhos que nós vamos ter que prosseguir para conseguir chegar até o nosso objetivo, que de fato é construir essa cidade inteligente que é muito mais do que uma cidade tecnológica. A tecnologia ela nos traz uma ferramenta de construção de possibilidades, mas a tecnologia não é o fim em si. Não adianta ter lâmpada de LED, não adianta ter Wi-Fi na praça, mas a gente persistir com os problemas de saneamento, persistir com os problemas da sustentabilidade, persistir com os problemas da falta de saneamento, da falta de mobilidade da falta de construir as alternativas e as políticas públicas que possam trazer o equilíbrio financeiro, a capacitação da gestão pública. Por mais que nós repudiemos e nós consideremos algo inaceitável a corrupção, é importante constatar que a incompetência ela causa três vezes mais danos na gestão pública do que a própria corrupção. Então, é algo inaceitável. E a inteligência vai nos dar a possibilidade de construir os caminhos para que tenhamos profissionais mais capacitados, tenhamos executivos municipais e legislativos municipais mais qualificados, mais capacitados e, dessa forma, mais preparados para lidar com a coisa pública, para lidar com a gestão pública e, ao final, para facilitar a entrega do serviço público ao cidadão que paga os nossos salários. Ao cidadão, que o que interessa quando dá o voto em um vereador, em um prefeito, um deputado, o que ele quer é uma cidade melhor. O que ele quer é contratar um funcionário que lhe entregue o resultado. E, e ao enxergar a gestão pública como uma empresa que tem sensibilidade social, que não é uma empresa somente pelo lucro, mas que ela tem a sua sensibilidade social, nós vamos começar, de fato, a ter essa profissionalização e esse respeito com a gestão. Com o cidadão, entregando a ele o melhor resultado. Então, esse debate é fundamental. A tecnologia é uma grande aliada para esse projeto. A tecnologia, com certeza, é uma ferramenta fundamental que nós não podemos abrir mão dela nesse processo. É uma maneira da gente aproximar, da gente trazer a discussão né, que a tecnologia é, nos dá, a possibilidade, ao mesmo tempo, a conectividade, que é fundamental. Hoje o cidadão consegue acionar o seu deputado, consegue acionar o seu governador, consegue acionar o presidente da república pela rede social. Se ele vai responder ou não, se ele vai é, estabelecer uma relação de diálogo ou não, aí é uma opção daquele que está representando. E até que ponto que a população vai entender que está sendo representada, aí é um processo que a eleição vai. Dizer a cada quatro anos, a cada quatro anos na municipal, a cada quatro anos na estadual. No entanto, nós hoje somos os detentores dos mandatos de deputados, vereadores, prefeitos, é, e nós temos a responsabilidade de aqui tratar com a maior seriedade possível esse tema. Não dá para negligenciar esse processo, e nós precisamos seguir os exemplos né, que. Estão aqui do, do Edson de Carmo do Cajuru, vê o exemplo de Extrema, vê o exemplo de São José dos Campos, vê o exemplo aqui do nosso vereador Gabriel, que tem um grande protagonismo nesse processo de inovação e, e da conectividade política, o exemplo de cada deputado aqui que milita e que age de acordo com as suas convicções, de cada instituição pública ou privada, e a gente entender a importância de todos os agentes, o poder público. O terceiro setor, a iniciativa privada, o setor educacional. Nós precisamos compreender o papel de cada um e ajustar. O que a gente percebe é que muitas vezes a tecnologia chegou, o tema surgiu, um monte de gente fazendo um monte de ação, cada um puxando para um lado, e no final o resultado ele fica comprometido. Então nós precisamos unir a força, criar sincronismo, buscar. Sinergia nesse processo e racionalizar as ações de cidades inteligentes. Porque isso com certeza vai definir o futuro de Minas Gerais. Eu quero aqui também cumprimentar o Vinícius Matias, Wellington Alves, vereadores de Araxá, se fazem aqui presente. Adriana Queiroga, diretora executiva da Brasil, Associação Brasileira de Bares e Restaurantes, aqui presente. E a Viviane Matos, vereadora de Nova Lima. MEC presente, e a Flávia Bento, gerente do SESI, representando aqui a FIENG. Uma grande alegria tê-los presentes. E, ao final, né, nós ouvindo todos, mas já antecipando que a Frente Parlamentar em Defesa dos Municípios Mineiros apresentou, na data de ontem, um projeto de lei instituindo, deputado Leleco, uma política de apoio às cidades inteligentes no Estado de Minas Gerais. A gente sugeriu o nome Minas Inteligente, é, justamente sem interferir na competência da legislação municipal, mas trazendo as diretrizes do Estado para esse projeto de Cidades Inteligentes e assim poder alinhar e criar né, uma linha de atuação em todo o Estado de Minas Gerais. Eu agradeço, né, essa é a minha primeira colocação, devolvo a palavra e vamos ouvir com certeza os nossos deputados, nosso presidente da Câmara de Belo Horizonte, nossos prefeitos e todos aqueles que quiserem se manifestar nessa audiência pública. Obrigado, deputado merecedor de palmas. Pela organização. O papel nosso aqui vai ser um pouco de estabelecer uma metodologia para que a gente possa ouvir a todos. De modo que é, nós temos aqui inscritos para as falas da organização que o deputado Rodrigo cuidou com muito carinho. Nós temos 12 pessoas, incluindo os deputados. Então, se a gente organiza bem o tempo, a gente respeitando o tempo, a gente vai oportunizar que outros possam também utilizar da fala aqui no dispositivo, que também nos ajuda aí nessa formulação. É importante lembrar que o que nós acabamos de aprovar aqui na comissão, deputado Rodrigo, foi da incidência desses debates nos planos diretores das duas regiões metropolitanas que estão estabelecidas em Minas Gerais. A região metropolitana de Belo Horizonte e a região metropolitana do Vale do Aço, que, somadas, alcançam quase 50% da população de Minas Gerais. Então, a incidência desses debates nos planos diretores ou nos planos né, de desenvolvimento integrado possibilita que a gente retome um debate importante. Eu fui conselheiro nacional das cidades de 2003 a 2013. Nós chegamos a realizar conferências nacionais com a participação de diversos segmentos da sociedade, sejam movimentos populares, prefeituras, poder público, quando a gente teve também empresários, discutindo as políticas públicas que são importantes para esse país, quais sejam, a regularização fundiária, a habitação de interesse social, a mobilidade urbana, todos estão acompanhando atônitos. Qual é o plano que nós temos? Para o deslocamento dos trabalhadores e das massas urbanas nessas carroças que estão sendo denunciadas. São 30 mil, 30 mil é, é, notificações receberam as empresas de ônibus aqui na região metropolitana e descobrimos ainda nesse final de semana que o ônibus, 15 que não podiam rodar, estavam fora da garagem. Sem somar ainda, deputado Arantes, o problema grave da mobilidade de termos abandonado os trilhos. Além disso nós temos a política de saneamento e claro nós estamos aqui debatendo o planejamento urbano em cidades inteligentes como um direito planejar e participar e apontar caminhos é um direito é essa a perspectiva da cidade inteligente que vai discutir sustentabilidade por isso o tratamento dado com esse seminário foi uma participação o, o vereador Gabriel e o deputado Rodrigo Lopes, cuidaram para que esse seminário tivesse, então, esta possibilidade de trazer esse grande debate para a comissão. A gente queria combinar e perguntamos, seria possível a gente trabalhar no tempo de cinco minutos cada fala? Com cinco minutos, a gente teria aqui, então, em torno de uma hora, com os que vêm é, todos aqui inscritos, inclusive o nosso que vai acompanhar a virtual, e a gente abriria... Já, desde já, as inscrições daqueles e daquelas que não estão na mesa, mas que garantam a sua fala. O pessoal vai passar colocando o nome direitinho, e a gente teria também em torno de três minutos para as falas após a mesa. Para a gente ter um tempo de pelo menos duas horas para esse debate acontecer, a gente já teve aqui essa fala do deputado Rodrigo. Então, combinado o método, a gente então teria é, esta incumbência de tentar incluir cidades inteligentes sem mulheres pouco inteligente, então a gente tentaria e pediria aqui desculpas a deputada Maria Clara Marra que teve que se ausentar, mas eu vou pedir a Ione que permaneça. Que bom, deputada, seja bem-vinda. Esse debate sem as mulheres, ele não, ele não, nos permite enxergar com maior cuidado o que nós estamos debatendo. Está pedindo aqui uma, então a gente faz o seguinte, combinado os cinco minutos, aqueles que precisarem solicitam, a gente estica no máximo até sete minutos, tá bem? Combinado. Então nós vamos pedir ao vereador, presidente da Câmara Municipal de Belo Horizonte, Gabriel, porque assim ele tem também essa função de nos apresentar o tema como fez o deputado Rodrigo Lopes. Seja bem-vindo. Obrigado, deputado. Eu estou me sentindo já um co-deputado do vereador Rodrigo do, do deputado Rodrigo Lopes, e ao mesmo tempo que ele está se sentindo um co-vereador meu. Diante de tantas parcerias e deputados todos aqui presentes, tem sido frequente a minha participação nessa Assembleia, sempre com o intuito de debater Belo Horizonte, a região metropolitana, porque eu sou desses que acredita, como o Rodrigo falou, que nós já estamos na era das cidades. Na verdade, nós nunca saímos delas. Digitem aí no Google, porque ele nos responde: qual é a cidade mais inteligente do Brasil? Posso fazer aqui essa pergunta e a resposta virá rápido. Curitiba é a cidade mais inteligente do Brasil. E o que é que Curitiba tem que nós não temos? Um bom uso dos seus recursos e das tecnologias existentes para melhorar a vida das pessoas. Existem vários conceitos de cidades inteligentes, mas estou aqui é, fornecendo o meu. E por que é que nós nunca saímos da era das cidades? Porque Uh, lá atrás, há muito tempo, na hora de, em que a, a, o Brasil existia apenas com as pessoas que aqui estavam morando, quando a gente ainda ia é chamar de pindorama, talvez era muito mais inteligente do que em alguns ambientes atuais. Não faltava comida, a vida era tranquila, não havia homicídio. Porque ao final e ao cabo, todos nós vivemos em cidades e as cidades têm que atuar uh, com a tecnologia que têm. Quando Roma resolve utilizar aqueduto para que uma população, a primeira cidade do planeta que atingiu um milhão de habitantes, tivesse água potável, eis aí uma maneira inteligente de fornecer água para todo mundo. Quando os Incas, na Cordilheira dos Andes, começaram a fatiar o território, criando um nivelamento para plantar logo ali perto de onde se morava, para que não faltasse comida, eis aí uma cidade inteligente. Atualmente, a cidade mais inteligente do planeta é Tóquio. Aliás, eu tive o privilégio, deputado, de conhecer muitas das cidades inteligentes que existem no planeta. No ranking que nós temos hoje, deputada, nós podemos mencionar Tóquio em primeiro lugar, Londres, onde eu estou concluindo o meu mestrado, Nova York, Zurique, Paris. Quando você está nessas cidades e eu. Fico muito feliz de ter visitado muitas delas. Eu penso, mas por que não na minha? Né? Por que não? O que um Belo Horizontino tem que ele não consegue aplicar aqui, deputado? Algumas das tecnologias dessas cidades. Ontem eu tive, para exemplificar, uma reunião com a Secretaria Estadual de Transporte e Infraestrutura, lá no DR, e com a participação da Agência é, Metropolitana. O meu objetivo é uma cidade mais inteligente. Portanto, eu acho meio burro que o cidadão da região metropolitana de Belo Horizonte utilize até 18 cartões para utilizar o sistema de transporte coletivo. Então, a partir do momento que um cidadão de Ribeirão das Neves uh, tem que utilizar vários cartões para chegar no centro de Belo Horizonte, se ele quiser ir para Contagem ou Betim, são mais cartões e nada disso está integrado com Nova Lima, nós não temos uma região metropolitana inteligente. E aí é que começam os problemas, porque, como eu sempre disse, deputado, nós nu nunca deixamos de estar nas cidades. Mas lá de 6 mil anos, quando elas foram inventadas, 8 mil anos até hoje, inventaram ali no século XVIII né, a federação. Então nós temos a União, a unidade federativa e o município. Londres, por exemplo, se transformou numa cidade mais inteligente na hora que a grande Londres falou: não, pera, não existe esse negócio do ônibus, do municipal, do municipal. Isso daqui é só um tecido urbano. A reunião de ontem era para simplesmente instituir um cartão único. Muitos são os problemas para a gente instituir esse cartão único. Eu peço a essa casa, viu, deputado que está presidindo? Se a gente quer uma Belo Horizonte mais inteligente e uma região metropolitana mais inteligente, o mesmo se aplica ao Vale do Aço, onde, como o senhor disse, vive a metade da população de Minas. Não faz nenhum sentido não ter um cartão único, um bilhete único. Deveria ser prioridade da Assembleia instituir isso. E, a partir do momento que nós temos os dados quantificando de onde a pessoa está saindo, para onde ela está indo, nós vamos ter uma cidade mais inteligente. No ranking mais recente das cidades inteligentes brasileiras, a Belo Horizonte está em 12º lugar. Quando nós fazemos o corte por região, é, nós vamos ver que... É, Belo Horizonte fica atrás de Curitiba, Florianópolis, São Paulo, São Caetano do Sul, Campinas, Brasília, Vitória, Niterói, Salvador, Rio de Janeiro, Barueri. Barueri. Se a gente faz o corte por estado, deputada, está aqui Belo Horizonte, Uberlândia, Varginha, Betim, Uberaba e Juiz de Fora. Mas isso é o ranking geral. Quando não, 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 não tem a ver com população, tem a ver mesmo com a evolução. É medido acima de todos os 50 mil municípios. Mas quando a gente faz, por exemplo, corte por economia, quais são as cidades mais inteligentes em matéria de economia? Nova Lima passa na frente de Belo Horizonte. Esse ranking fica tão evidente na hora em que eu vejo a minha cidade sendo sugada sugada com toda a construção civil. A torre mais alta de Belo Horizonte está a 200 metros do limite da minha cidade para Nova Lima. Numa rotatória. Isso não é inteligente. A partir do momento que o prédio mais alto, que gera trânsito, impacto, foi construído numa rotatória completamente já atabalhoada com o trânsito, e não no Barro Preto, onde eu tenho quarteirões de 120 por 120, uma rede de metrô, um sistema de mobilidade, esgotamento. Isso não é inteligente. Então, o que é a minha proposta aqui? Os dados, como de costume, estão sempre colocados. Se vocês entrarem aqui no Urban Systems, deputado, nós temos o ranking de todo o Brasil: das cidades mais inteligentes para as menos inteligentes, das mineiras que estão indo melhor para as mineiras que estão indo pior. Eu acho que o meu encaminhamento, completando os cinco minutos ou o próximo disso que me foi dado. Não, não, não. É que o projeto de lei do deputado que está sendo colocado aqui vise. Porque projeto de lei tem que ter função. Né? Toda, toda vez que a Assembleia Nacional Francesa promulga uma, uma lei, ela pede desculpas para a sociedade que ela está intervindo com força ali. A federação tem um papel diante dos municípios de incentivar. Eu falo aqui com os meus colegas vereadores e com os prefeitos, a essência da política mineira. O que nós esperamos da Assembleia e do governo do Estado é incentivo, prêmio. Sabe, deputado? Tipo como do cachorro faz o truque certo e se lança a uma isca? É isso que eu quero. Enquanto vereador e prefeito, uh, por que, que eu estou dizendo isso? A cidade mais inteligente de Minas Gerais tem que receber um prêmio do Estado, tem que receber um incentivo. Não é só um, uma isca ou um parabéns, você brilhou. É incentivo fiscal. Porque a cidade que tem, vamos lá, eu coloquei no meu projeto, no projeto de lei que está tramitando na Câmara sobre mobilidade, o deputado abriu com ônibus, nós vamos ter cinco gratuidades em Belo Horizonte que outras cidades ainda não têm, algumas já evoluíram para o tarifa zero. Mas, por exemplo, eu estou colocando que nós vamos ter o passe da saúde. Vamos lá, não é utopia, a pessoa está passando mal em casa, deputado. Qual que é hoje o problema de um pobre que está passando mal na sua casa e precisa de saúde? Primeiro, ele não tem o dinheiro para pagar a passagem. Segundo, ele não tem informação de onde ele deve ir. Aí ele vai para uma. E na sala de espera ele se contamina com mais cinco doenças. Fica esperando lá três horas, a mídia vai, faz toda a matéria mostrando que está um caos, o atendimento tem um prognóstico de papel. E isso se repete. Isso não é inteligente. Eu te digo que é inteligente e que economiza os cofres públicos. O acesso, é verdade, ainda é um desafio. Celular, internet para todos. Mas então vamos correr atrás desse desafio. Embora 90% ou mais da população de Belo Horizonte tenha um smartphone e conectividade. Ela começou a sentir mal, ela entra no aplicativo PLEV onde ela vai dizer o que, é que ela está sentindo. Isso, isso, isso. Quem sabe já tem alguém até para dar essa primeira consulta. Se a situação é, exige que ela vá para um hospital e não que um remédio já seja entregue na casa dela por um sistema integrado que facilitaria muito a vida do município, ela tem exatamente o lugar que ela é para ir, a hora que ela é para ir e o celular gera um QR code. Ela pega um ônibus, vai lá, não vai ficar esperando, vai ter o seu atendimento. Toda a ficha dela já vai começar a ser preenchida por um aplicativo e nós teremos dados. A China tem os dados de saúde de toda a sua população. E por isso ela vai conseguir avançar em matéria de medicina muito mais do que a América Latina. Pronto, ela foi para o hospital, foi atendida e tem um QR Code no ônibus para voltar. Isso me parece uma cidade inteligente. Então, com essa contribuição de uma ideia que é simples e que nós começamos a implementar na Câmara com. O que parece ser só uma tarifa zero para quem está indo se consultar no hospital? Não. Isso é utilizar os recursos. Se todo mundo tem uma, um celular, um smartphone com conectividade, por que é que o médico está dando o prognóstico no papel? Para onde vai esse papel? O, a, quantos homens morrem de infarto na nossa cidade? Muitos. Ou seja, nós estamos falando aqui de uma falta de espaços para correr, de uma saúde preventiva. E na hora que eu puxar aqui a linha de cidade inteligente, eu começo em mobilidade e vou terminar em educação. Eu começo em desenvolvimento econômico e vou terminar em saúde. Porque uma cidade inteligente é aquela que usa bem os recursos. E o que eu espero da Assembleia, para concluir, é que esse projeto de lei avance sim. Parabenizo o meu amigo o deputado, que está sendo um grande parceiro do município de Belo Horizonte. Sei que sua base eleitoral não é aqui. Uh, mas muito obrigado. O senhor tem feito muito mais para essa cidade por outros deputados que eu conheço que têm base aqui. E como eu não tenho papas na língua, Belo Horizonte está precisando mesmo de integração de deputados estaduais que defendam a nossa capital e a região metropolitana. É isso. Muito obrigado. Obrigado. Fica aqui uma pergunta objetiva para quem tem e quem não tem papas na língua: o que inclui. Um cidadão hoje é ter um smartphone ou ter acesso à internet? Porque, ao que me parece, é importante a gente levar esse debate. Hoje as pessoas são obrigadas a comprar um aparelho, mas chegam na zona rural ou num determinado lugar não tem internet. De que vale o aparelho? Acho que é importante a gente também entender que a inclusão digital ela é um debate. E que nós não excluímos o debate do rural quando falamos de cidades inteligentes. Tréplica de 30 minutos. É fundamental, 30 segundos, é a conectividade. Você quer uma cidade inteligente, não me inventa de criar lan house. Tá Sabe-se, assim, quando eu vejo algumas pessoas falando que política estadual, política municipal, seja onde for, é criar espaços onde você vai sentar alguém numa cadeira para ela entrar na internet, isso é lá atrás. né? Então, hoje, não se trata só do aparelho que ele. ele Precisa ser sim algo acessível a todo mundo, sabe? Uh, e aí sim nós estamos falando de inclusão. Mas é sobretudo, não adianta a pessoa ter o um aparelho uh, sem a conectividade, mas o pior, deputado, é o poder público não estar tá aqui. É o aplicativo do poder público ser ruim, o site ser ruim. É a pessoa ter, mesmo diante de um celular e de um acesso 5G, 4G, Belo Horizonte está toda conectada, ele tem que sair de casa para ir no PSI, no AI. Fazer uma, uma documentação burocrática que ele fazia, poderia fazer pelo celular. Então, eu acho que a grande contribuição é um governo cada vez mais digital e mais acessível. E fica aqui também é, algumas outras provocações sobre a bilhetagem única, né, para as regiões metropolitanas. Deputado Rodrigo, não precisa pedir licença. Essa audiência é sua. Tá certo. Obrigado, aí, Deputado Leleco. Agradecer aqui ao Nilo Augusto representando o Sebrae. E também a Carla Batista, analista de inovação do Sebrae. Uma grande alegria tê-los aqui. Fazer uma menção, né? Como a gente já falou também, eu tive a oportunidade semana passada, a convite a deputado Ione Pinheiro, de participar de uma reunião na Fiend, muito bacana, tratando da robótica. Então, quando o vereador Gabriel, presidente da Câmara, fala da questão de começar na mobilidade, terminar na educação, né? Começar em uma um tema e terminar em outro, isso demonstra a importância da conectividade dos temas. E de que também os instrumentos de planejamento da gestão pública eles se comuniquem entre eles, porque muitas vezes são caixinhas separadas. Né? Só pincelando aqui, vereador Gabriel, alguns temas né, que está tratando esse projeto de lei, que ele tem como autoria toda a toda questão aqui da, da frente. No artigo 5, a gente já prevê. Né, são instrumentos de cidade inteligente, inciso nono, a premiação pecuniária ou de reconhecimento pela excelência de, das práticas municipais condizente com as cidades inteligentes. É, então, a gente tem também no artigo nono, né, o Estado disponibilizará repositório público único de soluções destinadas ao desenvolvimento de cidades inteligentes. A gente tomou muito cuidado é, e a nossa assessoria jurídica de não interferir na autonomia dos municípios, na autonomia das legislações de âmbito municipal e local, criando mesmo uma diretriz estadual para nortear esse caminho das cidades inteligentes, né? justamente para não termos iniciativas esparsas e que muitas vezes vão se conflitar em um determinado momento. É só essa colocação no momento, agradeço aí e vamos seguir com a nossa audiência. Os dois autores que dialogaram para trazer esse debate. Nos permitiram viajar e entender e compreender melhor para onde vamos. Deputado Ricardo Campos. Obrigado, presidente Leleco. Eu quero aqui saudar todos vocês aqui presentes, né, na pessoa do nosso amigo, deputado Rodrigo Lopes, que tem juntamente conosco a deputada Ione, a deputada Maria Clara, o deputado Lucas Lasmar, trazido essa questão do municipalismo e do desenvolvimento regional. Eu, que sou lá do norte de Minas, Rodrigo, quando me deparo com audiência pública tão importante como essa, vejo o tão que a maioria dos nossos parlamentares passaram por anos e anos aqui nessa casa fazendo discurso meramente por questões eleitorais. E aí eu falo com propriedade porque, enquanto nós estamos aqui com um excelente debate, de uma proposta muito importante, para o desenvolvimento dos nossos municípios, do nosso país, como bem disse o nobre vereador Gabriel, eu ainda deparo uma região pobre, carente, que é o norte de Minas, que é o Jacqutionha, que é o Mucuri, e que nem, te, nem sequer tem acesso à telefonia móvel, muito menos à telefonia e os dados de 4G e 5G. É uma comparação desconexa, às vezes, do ponto de vista de falar assim. A cidade inteligente não é só ter internet, não é só ter acesso aos meios digitais. Pelo contrário, é ter as ferramentas do mundo moderno para as políticas públicas serem bem implementadas. Como bem colocou o presidente aqui nessa audiência, o deputado Rodrigo, nós queremos que a, toda a população tenha acesso à política pública de forma efetiva e que as políticas públicas não sejam meramente eleitoreiras ou meramente em função de detrimento de um governo ou outro mas a política de sustentabilidade para o governo desenvolver os municípios. Então, deputado Rodrigo, ter essa audiência aqui traz para nós que o projeto de lei proposto pela frente parlamentar para o Estado implica que o Estado tem que promover a equidade também na questão da cidade digital, das cidades inteligentes. Porque nós sabemos que se nós promovemos com equidade o desenvolvimento do Estado, as regiões que hoje têm uma condição melhor, que as que não tem, com certeza também vão melhorar o seu nível. Nós não vamos mandar, nós não vamos fazer com que o norte de Minas, Jequitinhon e Mucuri sejam meramente exportadores de trabalhadores rurais para as lavouras de outras regiões. E nada contra, gente. Eu quero deixar bem claro que a discussão que eu tenho trazido para essa casa aqui, da falta de investimento do Estado, seja ele do governo federal, o governo estadual ou dos municípios, na região da pobreza. O norte e nordeste do estado não tem nada a ver com a qualidade de vida e com a garantia de direitos da, dos cidadãos do sul de Minas, do Triângulo. Pelo contrário, nós queremos promover uma equidade de, de estado para que todo mundo tenha uma vida mais digna. E aí, deputado Rodrigo, eu fico feliz de saber que o governo do presidente Lula tem recursos no Ministério do Desenvolvimento e Regional Integração voltado a promover essas práticas da gestão tecnológica, da gestão da cidade digital para os municípios. E, em função disso, eu fiz questão de trazer aqui um convite para todos os deputados dessa casa, para o novo vereador Gabriel, para os municípios, para os vereadores. No próximo dia 29, na próxima segunda-feira, o ministro da Integração e de Desenvolvimento Regional, o Valdez Góes, estará em Montes Claros, no norte de Minas, promovendo um fórum técnico do Ministério... Com todos os municípios do Sudeste. Ou seja, não vai ser só para Minas Gerais, nem só para o norte de Minas. Teremos lá o Sul, teremos lá o Espírito Santo, teremos lá Rio de Janeiro, São Paulo, onde o Ministério vai lançar programas. E além de lançar programas, vai receber propostas. Porque agora o governo tem orçamento, tem programas e tem disposição de dialogar com a sociedade para implantar as ações. E como bem colocou aqui o deputado Deleco. O nosso papel aqui nessa casa é de fazer com que o cidadão tenha sua voz representada e os anseios de ter uma cidade melhor efetivado com as políticas públicas. Eu espero que o governo do estado, né, que afirma o tempo todo que tem dinheiro em caixa, que vive de superávit, implante programas para promover esse desenvolvimento também da cidade inteligente em nossos municípios. E eu quero cumprimentar aqui também, né, me perdoe não ter feito antes. O nosso primeiro secretário, deputado Arantes, que também, também colabora para essa promoção e tem sido um parceiro né, no trabalho que nós temos colocado de promover a equidade. Eu quero que a vida boa seja boa para todo mundo do meu estado, para todo mundo do meu país. E por isso, gente, quando eu falo né, de promovermos o desenvolvimento de uma região que é extremamente abandonada pelos governos, não é em detrimento de promover. Né, o contrário para a região que hoje tem um pouco mais de favorecimento. Então, deputado Rodrigo, parabéns por essa audiência. Conte conosco para juntos irmos aos governos buscar apoio para esses municípios que tanto precisam e tanto merecem, em especial o nosso povo. Muito obrigado, presidente Aleco. Obrigado, deputado Ricardo. Nós vamos ouvir o Edson de Souza Vilela, que é prefeito. Né, municipal de Carmo do Cajuru, vice-presidente da Associação Mineira de Municípios. Ele tem uma apresentação também, de modo que ouviremos depois do Edson o João Batista da Silva, que é prefeito também de Extrema. Nós temos nessa ordem o Alberto Alves, terceiro, e o Bruno Araújo, que vai completar aqui essa tríade. Os deputados eles pedem aqui a fala rapidamente para que a gente entenda um pouco aqui. É, também da compreensão, porque tem outras atividades na casa. E a gente pede, então, deputado Lucas Asmar. Boa tarde. Boa tarde. É... Ouvindo as falas dessas lendas políticas, né, que conhecem bastante sobre o, o, o rito, sobre as ideias dessa cidade inteligente, é... quando eu fui secretário de saúde, é... a gente fala que quando é, é... O nosso entendimento sobre cidade inteligente, na maioria das vezes, é o que a gente. Vocês falaram, né? Que acho que é colocar a internet na pracinha, colocar a LED na, na, na cidade. E a gente sempre vem desse, dessa, desse entendimento, principalmente a gente do interior. O que, que eu acho que a gente precisa também fazer um fortalecimento, junto com a MM até com a, a frente parlamentar né, do, do, dos municípios, principalmente em relação a sistemas de informação. Porque hoje muitos municípios estão completamente cegos em relação às suas receitas, às suas despesas. Quando eu fui secretário de saúde, é, e, e vou falar isso com, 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 com total propriedade, nós temos um sistema que é do governo federal, que é o ESUS. Em cima do ESUS, a gente não consegue fazer quase nenhum relatório para fazer gerência sobre os dados. Vou dar um exemplo na, na Prefeitura de Oliveira. Ela tem um sistema dentro da fazenda, tem um sistema no RH, tem um sistema na saúde, tem um sistema na, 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 na cultura. E aí, quando você vai chegar no bolo, todos os municípios gastam aí 50 mil reais. 60 mil reais. Isso não é só lá em Oliveira, é em todos os municípios. Eu acho que é uma pauta importante, deputado Ricardo, para a gente poder fazer essa construção é, junto com o deputado Rodrigo, junto com o deputado Eleco. Aos outros presentes, para que a gente consiga fazer uma evolução do próprio sistema, que seja federal ou estadual, para a gente utilizar todos esses recursos que são gastos em sistemas é, para ser reaplicado e ser direcionado na gestão pública. Isso também é, eu vejo, que é uma questão de cidades inteligentes, porque hoje os municípios estão perdendo a arrecadação e fazem a menor ideia de aonde está sendo esse corte, se é no ISS, se é no ICMS. O que está acontecendo no município? Se é no VAF B, se é no VAF completo? É, uma coisa que eu vejo muito que é importante a gente fazer essa discussão, é, e já estou levando isso para o Ministério da Saúde, um exemplo da saúde pública. O, o paciente vai no PSF, o médico prescreve um, um ultrassom, tomografia e exame de sangue. Aí, ele é encaminhado para o centro de especialidade. Aí, um médico encaminhou para o outro. No centro de especialidade. Dependendo do que a pessoa falar, o médico vai pedir os mesmos exames. Às vezes ela fez, porque é o desejo dela ter o um mais recente, tá? Ela vai voltar para a Secretaria de Saúde fazer outro exame. E no outro dia ela passou mal foi para o pronto atendimento ou para a UPA. Lá vai o pronto atendimento fazer novamente os mesmos exames. Nós estamos tendo, hoje, um desperdício do dinheiro público por falta de informação. E o que, que acontece, que eu acho que é de suma importância a gente fazer essa discussão. Não tem dinheiro novo. Nós podemos utilizar o dinheiro que está sendo pago pelos municípios desses sistemas para a gente fazer um fortalecimento, uma frente em conjunto com os 853 municípios. A frente parlamentar pode fazer essa, essa construção. É o que eu tenho falado muito sobre a questão dos gastos em saúde pública, principalmente dentro dos hospitais filantrópicos. Tem um hospital que recebe tanto incentivo que, na verdade, está recebendo 10 tabelas SUS. Ele sobe aqui para falar que recebe uma tabela SUS e que está precisando de dinheiro. E tudo terceirizado lá dentro. A ressonância é terceirizada, a tomografia é terceirizada. É onde que dá o caixa para o hospital para a gente fazer essa discussão. Então, eu acho que está faltando a gestão e essa frente parlamentar, deputado Rodrigo, para a gente poder fazer... Esses direcionamentos para a gente conseguir fazer essa construção. E gostaria de pedir o apoio aqui, né, o no nosso mestre deputado Arantes. Arantes, nós podemos fazer algo que também seja inédito no nosso estado. A gente sabe que nós temos a lei que, que define a, as distribuições dos ICMS para os municípios, que a gente chama de VAF. Né? Dentro do VAF, o exemplo de 2022. O Estado de Minas Gerais arrecadou 71 bilhões de reais, onde distribuiu 18 bilhões para os municípios. Os municípios ficam com 25% dessa arrecadação. Dentro desses 25%, é distribuído 75% de valor fixo e 25% de valor variável. Dentro desses 25% do variável, nós temos aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19 itens para ser distribuído. E, na maioria das vezes, esses itens são a, a coisa mais fácil de enganar. Vou dar o exemplo: programa de saúde da família. Ele representa 1% do valor. Sabe como é, que é o parâmetro dele? Só você ter os profissionais cadastrados no CNES. Gente, ele vai pegar até o auxiliar de Civis Gerais, o técnico de saúde, que está lá dentro da prefeitura, do lado do prefeito, para cadastrar no PSF. Nós precisamos colocar essas amarras de produção. Nós temos que colocar aqui, dentro desse projeto aqui, que vai ser discutido para a questão da educação, doutor Rodrigo, vamos fazer juntos uma proposta, para que, a, a, junto com o presidente Tadeu, para a gente colocar aqui um critério de cidades inteligentes para que isso seja inserido mensalmente na distribuição de dinheiro para os municípios. Nós podemos colocar aqui, além do grande projeto que o senhor fez, que é da, da, da questão da cidade inteligente, que eu assinei junto com o senhor e reconheço a sua competência de fazer isso, mas é algo que a gente possa, sim, fazer com que os, os municípios tenham vontade de fazer implantações de políticas de cidades inteligentes, porque ele vai receber dinheiro. Então, aqui tem uma possibilidade, nós fazemos esse... Esse, esse reconhecimento. Então, eu gostaria de fazer uma sugestão para que a gente faça um projeto de lei em conjunto todos. Aqui na casa, eu estou enxergando que nós não temos a vaidade de que quem fez o projeto, quem não fez. Porque se eu quisesse, eu ia lá agora no meu gabinete e faria ele sozinho. Eu gostaria de fazer em conjunto com nós, para que a gente traga dentro dessa reunião algo propositivo que seja real tanto para os municípios quanto para o estado de Minas Gerais. Obrigado. Obrigado, deputado Lucas Lasmar, que também está na Comissão de Saúde. Nós vamos ouvir, então, conforme anunciado, o prefeito Edson de Souza Vilela, que é também vice-presidente da MM. Nós vamos acompanhar aqui pela tela a sua apresentação. Uma boa tarde a todos. É um prazer estar aqui na Comissão de Assuntos da Assembleia Municipais. Quero cumprimentar aqui a todos em nome do prefeito, deputado. O Rodrigo, tá certo que já passou na cadeira de prefeito, quem é prefeito e já passou sabe o que que a gente as agruras que a gente passa dentro de, de um município. Também o Antônio Carlos aqui fomos prefeitos contemporâneos lá 2001-2004. Então, é, eu estou aqui em nome da MM, em nome do nosso presidente, é né, Dr. Marcos representando a maior associação de municípios desse nosso país. Aqui, nós, com 853 municípios, nós somos 803 filiados à M&M, ou seja, a maior associação tem uma representatividade muito grande dentro deste território nacional. É... Ok. A joia? Obrigado. É, então, eu gostaria apenas, assim, vamos ver dentro desse tempo aí de cinco, sete minutos, né? sintam-se todos cumprimentados, Carmo do Cajuru é, teve um reconhecimento aí internacional da Unesco, da ONU, dos projetos que nós fizemos de parceria público-privada. Um município de 24 mil habitantes, né, a gente sabe que, a princípio, a gente pensa assim, esse projeto de cidades inteligentes, isso aí cabe apenas cidades de 100, 150, 200, 500 mil habitantes. Não, a gente está aqui para provar o contrário, de que municípios menores dentro deste nosso país têm condição né, realmente de, de estar né, desenvolvendo seus projetos então Carmo Cajiru, né esse município que nós falamos aí com 24 mil habitantes olá passando isso está passando é, nós temos aí né, um, dentro desse projeto aí o Carmo do Caju se tornou realmente um case de sucesso né, Isso é uma apresentação rápida nossa nós tivemos aí esse reconhecimento internacional onde em maio do ano passado estivemos em Barcelona né, apresentando o case de Carmo do Caju e o nosso case aí já está cumprindo aí cinco dos 17 ODSs tá certo para o desenvolvimento crescimento sustentável dos municípios. Esse quadro aí é uma projeção do, dessa contraprestação da PPP e o que seria os custos da prefeitura ao longo de 25 anos né, de um projeto. A gente vê aí que nesta, nesta barra vermelha aí, no final de 25 anos lá, nós teríamos aí, é, claro, é uma economia de 110% se nós não estivéssemos adotando o sistema que a gente adotou hoje, né, em forma de parceria privada. Então isso aí já é, está sendo mensurável hoje e a gente vai estar mostrando esse resultado. Primeira coisa aí a gente tem que ver as, re, as leis regulamentadoras, né? Nós precisamos aí prefeitos, vereadores, a gente trabalhar junto com os nossos municípios, o que a gente tem que trabalhar. Na nossa legislação, modernização da legislação, é, dar segurança jurídica em todos os atos né, que a gente estará fazendo enquanto é, é, executivo e também legislador dentro do nosso município. Então, essa segurança é um arcabouço né, de leis, um pacote de leis que a gente aprova de concessão e tantas outras ações que a gente tem que adotar para legalizar todo o processo. Isso aí é uma audiência pública que nós fizemos aí sobre a parceria público-privada. É, eu fiquei muito satisfeito da participação porque a gente sabe que a audiência pública é uma situação, viu presidente, de que é difícil às vezes das pessoas comparecerem e é um momento importante da gente estar discutindo né, os problemas, as demandas de dentro do nosso município. No dia 9 de junho de 2020, nós assinamos o contrato né, com o nosso parceiro privado. Hoje nós temos aí esse sistema com as contas é, tem uma conta garantia, né, que tem aí um depósito de três parcelas porque a gente sabe a questão da variação do fluxo de entradas de receita dentro do município. Mas o parceiro privado ele tem né, as garantias de estar recebendo sem problema nenhum. Como estruturamos uma PPP de uma cidade de 24 mil habitantes? Nós sabemos claramente que qualquer iniciativa, quando começou-se a falar em cidades inteligentes, falou-se que era cidade de LED. O assunto era LED. Não LED, LED, LED. Cidade passar para LED, é cidade inteligente. Começou-se com este assunto. E, na realidade, é, a gente sabe que isso aí é apenas uma parcela muito pequena das, das dezenas e dezenas de ações que a gente precisa de fazer para tornar uma cidade inteligente Carmo juru para conseguir estruturar isso teve que juntar esses cinco assuntos aí eficientização de iluminação pública wi-fi de alta resolução nas praças públicas internet de fibra ótica interligando todos os prédios públicos geração de energia solar fotovoltaica e câmeras de vídeo monitoramento Hoje, para vocês terem uma ideia, o status de Kármico Cajuru, nós temos 100% de todos os pontos de iluminação pública de LED, tá certo? E representou aí, sem é, dimerização, 73% de economia de energia elétrica do que nós gastávamos anteriormente. E esse 100%, eu falo que não é da sede urbana, não. Eu estou falando do território, do município inteiro. Eu tenho 455 quilômetros quadrados. Tá certo de área do município então todas as comunidades rurais todos os nossos distritos tá certo é, é tem essa tecnologia de LED também então isso aí dá para a gente ver o resultado da implantação o, o que melhora né, na qualidade da, da eficiência e isso aí reflete muito também no aspecto de segurança nós temos a internet de fibra ótica interligando realmente todos os prédios públicos, e temos um link dedicado da Prefeitura, tá certo? Então nós temos esse link que facilita realmente toda essa tramitação, além de todas as outras plataformas que a gente tem é, com essa evolução não só é, da fibra ótica, mas para atender a população. O, o vereador, o presidente da, aqui da, da Câmara Municipal é, de Belo Horizonte, falou sobre a questão do papel, e eu já tenho anos que, já tem tempos que eu não emito nenhuma guia de PTU dentro do município, as pessoas tiram dentro do sistema e paga por QR code, tá certo? Então é, eu já recebi a visita de vários prefeitos é, lá em Carmo do Cajuru e alguns do norte do Nordeste, tá certo? Lá do Pará ou do Nordeste do nosso Brasil, eles me fizeram alguma pergunta que não via pessoas dentro da prefeitura. Eu peguei, você, mas por que que eles precisam ver pessoas aqui dentro da prefeitura se eles conseguem resolver as demandas deles de dentro de casa, com o smartphone ou na frente do seu computador? Então, a gente tem, às vezes, um atendimento de guias apenas para aquelas pessoas um pouco mais idosas que não né, conseguiram esse passo tecnológico. A gente faz uma impressão na hora, naquele momento, quando ela precisa de uma guia. Então, nós temos o Wi-Fi em praças públicas, né? É, aí A parte de telecomunicação e o outro aspecto aí, geração de energia limpa. Nós estamos gerando energia para todos os nossos prédios públicos com 12 usinas fotovoltaicas, tá certo? com 1,02 megas de produção atendendo a nossa demanda, ou seja, é de, da administração direta e também da, da autarquia, que na, no nosso caso nós temos o SAE. Tá certo, que é água e tratamento de esgoto. Então nós temos aí, eu gosto muito dessa foto, porque essa aí além de mostrar uma das nossas usinas, tá certo? Carmo do Cajuru hoje já trata 86% de todo o efluente doméstico gerado na sede urbana. E essa aí é a nossa estação de tratamento de esgoto e numa área dela está implantada uma das nossas usinas fotovoltaicas. 100% de eficiência. Na ET nós estamos dentro dos parâmetros legais de lançamento né, do, do efluente. Então, eu até no final do mandato agora quero entregar 100% de tratamento de esgoto tá certo, da sede urbana. A gente, é claro, não vai conseguir dos distritos, porque não temos mais tempo, mas é, se a gente conseguir 100% na sede urbana, é que a maior concentração populacional, eu acho que seria muito interessante. Isso aí é uma mostra aí a nossa geração diária, então a gente vê que das 6 horas da manhã né, até as 18 e pouco, a gente tem uma, uma geração, é só um, um gráfico de apenas uma das, das nossas usinas. Aí a capacidade né, de geração de cada uma delas, são 12, está é, faltando apenas enganchar uma por questão é, de infraestrutura aqui da concessionária do Estado, a SEMIG, tá certo? Que ainda teria que fazer umas obras de. De melhoria na rede para receber né, a, a nossa última usina. Todas as outras 11 já estão operando, já estão funcionando. Hoje, para vocês terem uma ideia, nós temos. Esse número aí já está um pouco desatualizado, aí já está maior. Nós temos 53% de economia nas contas de energia dos prédios públicos, tá certo? Isso só com a nossa geração, geração de energia fotovoltaica. Isso aí também é um fluxo de. Nós temos aí o nosso. O nosso que eu vou mostrar aí agora, parte dessa energia aí, ó, 60% vai, fica na administração indireta, que é a autarquia, e 40% para os demais prédios públicos. O maior consumidor nosso hoje é o nosso SAI, é claro, por bombeamento, tratamento, não só de água, mas também de esgoto. É, nós temos aí as câmeras de vídeo monitoramento, né, hoje isso aí é, acontece junto com a plataforma também Hélios da Polícia Militar. É, nós conseguimos evoluir nesse sentido e estamos aí até aguardando um contato que nós já tivemos com, com o secretário de Segurança Pública para a liberação do reconhecimento facial. Então nós temos estrategicamente câmeras instaladas, ninguém chega no centro da cidade do município de Carmo Geru sem ser é, alcançado pelo menos por duas câmeras Tá certo Não tem jeito. Se eu quero chegar no centro, eu tive que passar. Não, eu quero caçar um caminho diferente, mas você vai ser alcançado por pelo menos duas câmeras. Vídeo monitoramento, o SIG é o nosso centro integrado de inteligência e gestão. Né? Essas aí são algumas imagens da, da, das nossas câmeras. E aí, a autarquia inteligente, né? que nós temos aí, é o nosso SAI também tem todo um sistema próprio dele lá de, de monitoramento de todos os reservatórios de todas as bombas é, seguindo aí como é que a gente monitora tudo isso aí através do que a gente falou aqui agora que é o centro integrado de inteligência esse local aí tá certo eu vou mostrar para vocês aí era uma antiga cadeia tá certo e tem essa sala de controle, funciona ali 24 horas. Nós ainda não temos a guarda municipal, mas eu espero, até no final do mandato, estar conseguindo implantar essa guarda municipal, que eu tenho certeza que essa ferramenta aí será uma ferramenta muito útil também para ela. Então, com esse vídeo de melhoramento, aí tá a foto antiga, era uma cadeia, nós transformamos aí né, nesse centro realmente de inteligência. Isso aí é a Carmo do Cajuru, mas nós não vamos fazer uma apresentação da nossa cidade agora, porque. A gente tem que atender também, é o pedido aqui do nosso presidente. Então nós estamos aí, não só com a MM, está sempre fazendo esse trabalho, divulgando, mostrando que municípios menores poderão fazer isso de forma consorciada também. Né? O deputado Lasmar falou aqui agora também a respeito né, dessa questão da, dos recursos, que os municípios não têm conhecimento. Né, do, de onde como é que está sendo feita essa distribuição nós estamos aí com uma reforma tributária não é o assunto daqui agora mas isso aí tem que ser muito bem estudado muito bem trabalhado nós sabemos que os problemas estão dentro dos municípios nós enquanto gestores prefeitos vereadores secretários a gente sabe onde é que o calo dói né, dentro do município então é muito importante que nessa reforma realmente se valorize né, essa frente parlamentar que foi criada aqui, que eu tive o prazer de estar participando aqui há poucos dias atrás, é, que esta frente parlamentar em defesa dos municípios, ela realmente nos ajude, enquanto município, a falar assim: nós precisamos de cuidar né, da vida do município. Com essa brincadeira que eu mostrei para vocês aí de Cidade Inteligente, com um parceiro privado, tá certo eu estou trabalhando mais cuidando da educação e da gestão da educação e da saúde do nosso município o parceiro privado é que cuida desses detalhes e eu não preciso de me preocupar com isso porque é, ele tem a obrigatoriedade de manter todo esse sistema funcionando né, para o nosso município e eu tenho a satisfação de dizer para vocês que eu em, com 24 mil habitantes eu já estou dando educação de tempo integral para 50% dos meus alunos eu já estou trabalhando desse jeito e quero, no final deste ano agora, chegar e falar assim: Carmo do Cajuru está com 100% de educação de tempo integral. Esse país só vai mudar se a gente realmente investir pesado na educação. A IMM está aqui para isso, né? E isso aí nós estamos com essa. Com essa... Essa temática também dentro da, da MM, o Rodrigo sabe muito bem disso aí, vamos desenvolver essas ações e o que nós pudermos estar ajudando com exemplos, né, qualquer município que desenvolveu em outras áreas, isso aí é só uma parte do de conceito de cidade inteligente. A gente sabe que o contexto ele é muito maior, ele é muito mais amplo, mas à medida que você lança, cedeu o pontapé inicial, depois não tem jeito de parar mais. Aí a gente consegue realmente não só de exemplo, mas ver o exemplo dos outros, as outras iniciativas né, também que aconteceram. Então eu vejo aí claramente que essa fatia do bolo tributário né, para os municípios, ela é muito importante que a gente consiga evoluir e avançar né, cada vez mais é, em qualidade de vida né, para os nossos munícipes. Então eu agradeço, Rodrigo, pela participação aqui, presidente, é, eu espero poder estar contribuindo, né, cada vez mais, não só como vice-presidente da MM, mas também é como prefeito de terceiro mandato. Então a gente já calejou um pouquinho, já tem um bocadinho de Sabe onde é que as, as dores acontecem. Eu acho que essa experiência ninguém tem que esconder nada de ninguém. A gente tem que ver assim, o que que foi exitoso no município? Então, esse é isso exitoso? Então vamos levar para frente, vão distribuir, vão fazer isso aí acontecer. E vejo, presidente, já para encerrar minha fala, nós temos estados brasileiros hoje, eu estava falando com o Bruno aqui, é, o Espírito Santo, por exemplo, já pegou um grupo de municípios onde o governo do estado está trabalhando com esses municípios em cidades inteligentes, Goiás já está fazendo isso, o estado do Pará já está fazendo isso, então a gente vê a importância do governo dos estados, está certo? em participarem juntos dentro dessas iniciativas com os nossos municípios, dos nossos municípios. E também, já encerrando, iniciativa privada. Não adianta falar que vai ter recurso público para fazer isso que não tem. Tá certo? Então, nós precisamos de chamar o parceiro privado. Você tem vocação para aquilo, tem competência naquele assunto, traz o parceiro privado para caminhar junto com a gestão pública que a cidade transforma, que o município transforma. Muito obrigado aí pela atenção de vocês. Obrigado, prefeito Edson. Grande contribuição. Em nome da MM também, trazendo o exemplo de Carmo do Cajuru. Quero fazer o registro aqui da dos vereadores Ananias e vereadora Maria Rita do município de Espinosa que prestigiando nossa audiência pública, também o vereador Cláudio de São Gonçalo do Rio Preto também prestigiando, todos aqueles que nos acompanham também pelo YouTube na transmissão, né? Diversas pessoas do Brasil inteiro acompanhando essa audiência pública. Um grande abraço a todos que nos acompanham. Presidente Leleco, acho que assim só antes de passar a palavra aqui para o nosso prefeito extremo, o João Batista. É interessante, né? O Estado no, traz aqui uma informação que eu considero relevante para a gente questionar o debate de cidades inteligentes. Entre os meses de março e maio de 2020, o Estado fez uma pesquisa com os municípios é, para saber, né, a, a questão de cidades inteligentes e desse conceito. Foram enviados os questionários para 823 municípios e apenas 141 municípios responderam o questionário. Então, ainda há uma dificuldade de comunicação. Isso corresponde a 17% dos municípios. 60% desses 141 municípios, até 10 mil habitantes. Então, demonstra o interesse dos municípios menores na questão do tema. E 80% das respostas correspondem a municípios que têm população predominantemente urbanas. E a gente tem que desmistificar um pouquinho o conceito da cidade inteligente ser só parte urbana. Porque a gente tem um conceito de que município é a área, toda cidade é só urbana. E se eu moro na zona rural urbana, eu sou cidadão. Eu correspondo a uma cidade. Então, a gente tem que tirar um pouquinho da conjugação do termo cidade-município e passar a compreender que a população rural também precisa dessa questão. É interessante que 26% das pessoas que responderam consideram que o conhecimento sobre cidade inteligente é de 0 a 5, é nível 3. E 15% não tem nenhum conhecimento de cidade inteligente, ou como a informação né, carece chegar. Mas 80% acredita que é possível tornar a cidade inteligente em 4 anos. Então, muitas vezes, o desconhecimento também leva a uma falsa expectativa. Então, é uma questão que o Estado né, tem aí um, alguns dados importantes, eu acho que isso enriquece o nosso debate e, ao mesmo tempo, acende uma luz de alerta, de preocupação. E talvez desses que responderam que tem noção de cidade inteligente, acha que ainda é o LED. Então, é uma outra questão que nós precisamos, por isso a importância desse debate aqui, e essa audiência é só o início de toda uma construção que nós vamos fazer no decorrer dos próximos anos. Obrigado. Deputado Rodrigo é geógrafo. E eu, historiador, então nós não tem que nos. Mas o combinado aqui é que eu sou o chato do tempo. <laughs> nós vamos ouvir aqui então o nosso prefeito, João Batista da Silva, prefeito também municipal de Extrema. Seja bem-vindo. Deputado Leleco, que preside essa sessão é, e essa comissão aqui hoje. É, através do seu nome, cumprimentar a todas as autoridades aqui na mesa, cumprimentar de maneira especial aqui esse grande parceiro, Rodrigo Lopes, que representa também esta frente parlamentar, é, que trouxe para essa discussão aqui esse, esse projeto que é, de, é realmente de grande relevância e é do interesse de todos os municípios né, do estado de Minas Gerais. É, parabéns pela iniciativa e é um trabalho de todos os deputados né, que acho que vai, vai trazer muitos frutos bons é, cumprimentar a todos os presentes nessa audiência é, cumprimentar de maneira também muito especial aqui o vereador Odirley lá de extrema que está aqui no, nos prestigiando aqui também nessa audiência pública é, a amiga Grazi que está aqui na plateia também que é da, da IGTEC a IGTEC que é, é uma propulsora aí da da, das cidades inteligentes que atua nessa área e com um grande brilhantismo aí vários projetos já executados e, e dizer que é uma honra participar receber o convite Rodrigo né da sua pessoa né como um deputado majoritário da minha cidade de extrema que eu tenho orgulho de dizer isso é, é uma honra participar de uma audiência como essa né e tratar do tema de cidades inteligentes né outro dia eu já estive fazendo uma uma pequena explanação na cidade de Varginha para alguns prefeitos. E falar de cidades inteligentes hoje realmente é, uma, realmente é um desafio muito grande. Né? Como todos que me antecederam na fala aqui, eu acho que a gente não precisa ficar repetindo, cidades inteligentes está muito além daquilo que a gente, do que a gente começou a discutir lá atrás. Né? Eu tenho uma vida muito longa na Prefeitura de Extrema, né? e eu acho que a gente foi evoluindo, foi passando ao longo do tempo e a gente sabe de todas as dificuldades é, que a gestão pública foi é, foi desbravando ao longo de todo esse tempo. Então, quando a gente coloca um, um, um leque como esse das cidades inteligentes hoje, é, realmente o leque é muito grande. Então, a gente não pode discutir Cidades inteligentes, de uma forma assim muito, é, a gente tem que discutir diversos pontos, né? Acho que uma fala que antecedeu aqui a gente foi o vereador aqui de Belo Horizonte é, que fez uma explanação assim ampla, acho que deu assim uma é uma uma capilaridade maior ao que é a cidade inteligente, citando inclusive exemplos aqui é, de outros países do mundo e tal, para que a gente tenha de fato uma amplitude maior. É, quando a gente vai falar sobre isso. Né? É, não é dizer cidade inteligente por conta de algum tipo de ferramenta simplesmente que você coloca lá. Né? Todo mundo está repetindo isso até nas falas aqui. Mas é muito bom a gente apresentar algumas ferramentas, porque isso também faz parte da evolução. Né? Mas eu acho que a cidade inteligente hoje, para a gente discutir ela, a gente começar a discutir a cidade inteligente, nós primeiro precisamos ver. Quais são os alicerces que estão dentro de, de, das nossas cidades que vão proporcionar para nós a condição primária de depois discutir se podemos caminhar para um modelo de cidade inteligente ou não. Lá em Varginha, por exemplo, quando eu fiz a minha explanação lá, eu fiz questão de falar isso, né? Não adianta você apresentar um lindo projeto, às vezes, de tecnologia, uhum. é, de é, painel de LED, de é, iluminação pública é, de LED, se, de repente, você, tem, você não tem saneamento básico na sua cidade. Então, quais são os alicerces que a gente tem que olhar primeiro? para a gente ter de fato sustentabilidade e depois a gente partir para discutir cidade inteligente com grande categoria evidente que muitas coisas elas podem ser é, carregadas de forma concomitante também eu não preciso ficar lá discutindo um monte de coisas lá e estancar vários processos não é isso que eu estou dizendo muitas coisas podem ser é, é trazidas na pauta e serem conduzidas, mas não podemos esquecer é, dos principais alicerces que a gente precisa colocar para que depois a gente não fique frustrado lá na frente e que fique um legado ruim para a cidade. Né? Então eu vou colocar aqui pequenos exemplos aqui do que extrema acho que pode contribuir é, para essa audiência e para os outros municípios e para esse projeto, né, que vocês vão trabalhar aí. Né, e ficamos à disposição lá também, né, de braços abertos, é, no que for necessário. Então, o tempo é muito curto, né, e eu vou tentar passar de forma muito rápida aqui, da maneira como a gente programou aqui. Bom, a está lá no sul de Minas, é a última cidade da Fernão Dias, né, é o nosso portal de entrada de Minas Gerais pela Fernão Dias, que é o principal corredor do Mercosul, na nossa Fernão Dias. Então, eu, eu separei alguns tópicos que eu queria colocar aqui. Então, eu separei esse tópico extrema no clima, a descentralização do licenciamento ambiental do estado para o município, é um fator de fortalecimento do desenvolvimento econômico, a usina termoquímica, o saneamento, que é o adeus ao modelo estatal. É, extrema facilita, que é um sistema. É uma ferramenta que a gente utiliza hoje lá, que é um exemplo de tecnologia, como eu disse aqui. E um parque de iluminação pública, é, que também é um modelo, é, tal qual o prefeito aqui é, de, de Carmo do Cajuru apresentou aqui, mais ou menos correlato ao dele. Né? Mas quando eu falo ali de extrema no clima, de descentralização do licenciamento ambiental, de usina termoquímica. De adeus a modelos estatais que nós temos pelo país afora, é, de, de projetos tão grandiosos como esse, nós estamos falando do alicerce, nós estamos falando é da base, para depois nós termos condições de fato de discutir a cidade inteligente de uma maneira mais ampla. Aí sim, como disse o vereador, né? Aí nós vamos fazer as interligações, aí nós vamos ter as interligações boas com saúde, com educação, com turismo, com meio ambiente, é, com ação social. Aí nós vamos ter condições de discutir de forma ampla é, a gestão pública como um todo. Extrema no Clima é um projeto que nasceu na gestão de 2017, quando eu iniciei como prefeito. É, nós já temos lá extrema modelos ambientais que vem dando certo já já fomos premiados também pela ONU em 2005 nós lançamos um projeto que foi o pioneiro no país o tão o tão chamado né tão conhecido conservador das águas é, onde também foi um projeto pioneiro no país em decorrência desse projeto a gente veio caminhando na área ambiental de maneira muito pujante sendo exemplo Fomos a oito edições do Globo Rural para vocês terem uma ideia. E o extremo no clima, ele nasceu justamente quando a gente descentralizou em 2017 a, o licenciamento ambiental. Nós tiramos do governo do estado e levamos para o município. Não é que nós tiramos, assim, é uma, uma parceria com o governo do estado. Né? O governo do estado tem essa flexibilidade. Poucos municípios buscam isso. E há um grande avanço nisso, porque eu saio daquela cortina de 853 municípios e vou cuidar só do meu município. Evidente que no mesmo guarda-chuva da legislação estadual, mas cuidando só de um município. Isso traz uma alavancagem econômica gigante, né? e, e, e rapidez, agilidade, eficiência, tudo mais. O mercado enxerga isso com outra visibilidade. E quando nós fizemos isso em 2017, no meu primeiro ano de gestão, a gente criou esse programa, o Extrema no Clima. Na fase do licenciamento ambiental, a gente incluiu, criamos esse programa, que é a, a, a conceder o licenciamento ambiental, fazendo já no licenciamento a neutralização do carbono. Ou seja, você vai licenciar a empresa. Então nós já vamos estabelecer aqui qual vai ser estabelecer não nós vamos estudar a atividade da empresa e nós vamos definir ali qual será o seu pacote de emissão de carbono e ali a gente já vai criar um modelo compensatório né então o projeto ele foi um projeto também na área de gestão pública na área de prefeitura é, e em termos assim de compensação de carbono também, mais uma vez, o primeiro projeto do Brasil. Eu tenho muito orgulho de poder falar isso. Né? E, inclusive, foi um tema aí que foi debatido agora. A gente é, é, passou aí por um crivo do Congresso Mineiro, inclusive aí de dos municípios. É árduo o trabalho, né? você colocar isso para a empresa, mostrar para ela que ela vai ter um licenciamento ambiental ali. E de cara ela já vai ter que fazer uma compensação. Mas hoje, 365, dia, 365 dias por ano, se discute a questão climática. Né? Então, é difícil no começo você implantar uma nova prática? É difícil. Mas hoje nós temos 220 empresas que aderiram ao projeto. Já captamos 4,5 milhões de reais com esse projeto na compensação. Então, mostra já o resultado e o avanço do projeto em termos de inovação, de pioneirismo, base forte de uma cidade que quer ser cada dia mais inteligente. Chegando no tempo. E aí, tivemos aí a grata satisfação de receber aí esse prêmio aí há alguns dias atrás aí nesse congresso mineiro aí. o eixo meio ambiente a gente foi premiado aqui para demonstrar alguns indicadores aqui né das 220 empresas né número de operações número de empresas né são é, passando assim de forma rápida para vocês que são as empresas que já aderiram ao projeto 352 nesses seis anos de projeto: 352 milhões de toneladas de carbono é o valor estimado da, de todas essas 220 empresas. Ali, a quantidade de compensações necessárias, a quantidade de hectares necessários, né, o valor é, necessário de, de compensações, as emissões, as árvores ali é, compensadas. A área que já foi compensada e o percentual compensado em cada ano. E ali a gente vai crescendo com essa, com essa evolução. Né? Ano a ano a gente vai fazendo esse monitoramento. Então, isso é um resultado já dessa descentralização é, do licenciamento ambiental, sem contar as outras vantagens que nós tivemos enquanto a alavancagem do desenvolvimento econômico do município. Uma grande inovação. Modelo de cidade inteligente. Então, notem que ali ó, nós temos um comparativo, 2015, e 2016, quando nós não tínhamos a descentralização, e olha o salto que nós demos em 2017 e 2018, quando a gente criou, quando a gente descentralizou. E em 2019, a gente teve uma pequena queda, porque a gente teve uma grande alavancagem no início, né, tirando o um enorme passivo. E depois, evidente que 2020 e 2021 a gente teve a pandemia e tudo mais, e agora a gente já parte por um, um modelo aí de, de, de recuperação. Né? E do outro lado, as aprovações também de projetos com a nossa equipe técnica local. Usina termoquímica. Aqui nós estamos falando de um outro projeto. eu pedi uma água aqui. De um outro projeto, também visionário, e também um outro projeto que é pioneiro no país. Estamos na fase final dele, né, na fase de, de construção aí final. Nós iniciamos esse projeto com, é, em 2017 também, foi no meu primeiro ano de gestão. E esse projeto nasceu porque nosso aterro sanitário, a vida útil dele, vencia em 2000. E era um aterro licenciado, tudo direitinho. Só que eu não queria mais esse modelo de aterro para o município. Então, eu, eu, a gente queria buscar um modelo novo. Se no, no, no mundo existem outros modelos, por que, que a gente não poderia criar um? E aí fomos é, é, para, esse, para esse modelo da usina. E aí, com o passar do tempo, a gente foi desenvolvendo o modelo, o projeto e tudo mais, até o, até o momento em que a gente é, chegou num... Num, num formato em que a gente é, partiu para uma parceria público-privada que no primeiro momento era para ser bancado totalmente pelo município com recursos próprios no momento em que a gente começou a divulgar o projeto começou a aparecer muitos interessados da iniciativa privada que casa perfeitamente com o que o prefeito Edson falou ali É a iniciativa privada que tem que de fato caminhar junto conosco e a partir do momento que houve grande interesse do mercado privado, a gente partiu para construir o projeto de PPP. Se vocês entrarem hoje no site da, da prefeitura, o nosso edital está em, em andamento. Ele está em curso é, para a abertura dessa, dessa licitação que acontecerá aí é, nos próximos meses. Aí, mas é um edital que já, já está em curso lá para a abertura dessa parceria público-privada. Aqui é um modelo do projeto de forma bem rápida. Mas em suma, pessoal, é uma usina termoquímica, né, onde todo esse todo esse lixo, né, resíduo sólido, ele vai ser tratado, ele vai ser incinerado, ele vai ser queimado, ele vai ser transformado em gás e esse gás ele vai ser transformado em energia elétrica e essa energia elétrica vai ser vendida, né, para a companhia energética. E o município ainda fica parceiro dessa PPP. Ele passa a ser sócio dessa PPP, é, num projeto que a gente vai é, é, desbravar ele aí, é, depois, até para fazer o descomissionamento do aterro é, sanitário que a gente teve lá por muitos e muitos anos sendo aterrado. Ah, prefeito, mas você fala que o projeto é pioneiro no país, mas existe um monte de interrogação, um monte de dúvidas e tudo mais, e, e tal, né? muitos, muitas polêmicas em cima disso. Mas é, eu queria deixar aqui bem cravado aqui para todos que esse projeto aqui está licenciado pelo Copan de Minas Gerais. Tá? Então ele está sob o guarda-chuva de todos os técnicos da SEMAD, do Estado de Minas Gerais, com todas as patentes, com todos os documentos legalizado, tudo certinho. Então, não existe nenhum tipo de dúvida sobre os, sobre os experimentos em relação a esse projeto. Então, é uma inovação. E é o que a gente quer para uma cidade inteligente também no futuro. Eu sei que eu já estou sendo apertado aqui pelo tempo, vou tentar correr um pouco mais. Eu estou 20 minutos só para é, Então, eu sabia que ia dar isso. Valeu. 3V7, 21. Aqui eu não preciso nem falar, pessoal, eu só vou falar um pouquinho de forma rápida aqui. A última vez que eu tive nesse plenário aqui foi em 2017, quando eu participei de uma audiência. E falei sobre o saneamento básico. E daquele dia em diante eu comecei a minha luta. E hoje, extrema é a cidade, a primeira cidade do estado de Minas Gerais que conseguiu quebrar na história da Copasa um contrato de concessão pública. Então, se alguém quiser o exemplo, nós temos lá como que se faz isso. Aqui está o passo a passo. É moroso, é doloroso, é um processo administrativo longo. É um Calvário? É, mas nós conseguimos mostrar para 853 municípios que é possível, né? Que é possível fazer isso. Então aqui está todo o passo a passo, nosso edital está em curso, falta só uma liberação do Tribunal de Contas agora, e a nossa concorrência vai acontecer para a gente colocar uma outra concessionária. Cidade inteligente precisa de saneamento. Se eu não tiver um bom saneamento, nunca eu vou ter uma cidade inteligente. E tem mais um detalhe: nós temos 110 milhões para receber em ativos lá durante esses seis anos que foram constituídos e 50 milhões já foram penhorados pela justiça em favor do município. Prefeito precisa concluir. <laughs> então vou deixar esse aqui como exemplo aqui. Esse é um projeto de, de tecnologia lá que a gente tem dentro lá do município. Eu vou deixar à disposição de vocês depois. Não vou ter o tempo de falar. Só queria fazer um complemento disso aqui e encerrar. Do, do Parque de Tecnologia, nós desenvolvemos uma, uma tecnologia lá e acoplamos ao Parque de Tecnologia um sistema de telegestão. Nós temos só uma dificuldade. Nós desenvolvemos um sistema e, e nós tivemos que pro, provocar a ANEEL. Por quê? A ANEEL não tem um sistema que atenda a nossa patente. Porque a nossa patente faz... Nosso sistema de telegestão controla o parque, então assim, da economia que a gente gera, a gente pode controlar ela. Então hoje eu tenho uma economia que eu posso, nós chegamos lá a 58% de economia, a 70% de, a 58% de economia, mas nós com a telegestão eu posso dimensionar isso. Então durante os períodos noturnos, aonde eu quero, eu vou controlando o parque através desse software. Cada luminária tem um dispositivo e o software controla. Então, eu vou dimensionando a capacidade e a quantidade de, de energia que eu quero dispor naquele, naquele local lá. Então, é uma, é uma tecnologia que também foi desenvolvida no nosso município. Chegando aí nessa, nessa economia. aí. Muito obrigado. É isso que eu tinha para desenvolver. Desculpa aí, desculpa tomar tanto Prefeito. tempo aí. Tá, joia? Prefeito, nós sucesso a tudo. todos. Prefeito Albe, Al, João Batista Silva, é, extrema nos provoca fazer um, um desafio do extremo, né? Um PIB de extrema com 311,1 bilhões de reais. Que aqui nós estamos falando do PIB do Estado, dos maiores. É o primeiro de Minas, né? Uh, municípios aqui próximos, como São Gonçalo do Abaixo, Conceição do Mato Dentro e Gessaba. Só os atingiram por conta aí desse fenômeno temporário da mineração. Então, fica sempre para a gente aqui um alerta, nesta relação, de onde é que esse PIB vem. É claro que nós estamos aqui é, provocando, para que a gente possa compreender a dinâmica econômica do Estado. É? Eu queria deixar um, uma, uma fala que eu acho que é, é muito bacana, eu sempre gosto de falar isso. Que existem vários projetos, deputado, é, que não dependem somente do dinheiro. Né? E quando a gente foi buscar o prêmio lá em Dubai, da ONU, do Meio Ambiente, esse projeto, quando, ele, quando a gente começou ele em Extrema, e hoje nós dividimos o estado de Minas Gerais em 14 regiões e estamos replicando ele para 14. Para o estado inteiro, nas 14 regiões do estado, nas micro-regionais do estado, e já, já entramos também em São Paulo, em um pedacinho do Rio, que é, o, que é a região da Mantiqueira. Esse projeto nasceu com um burro, um fusca e dois ou três funcionários. E ele ganhou essa amplitude. Então, qualquer município do estado de Minas Gerais, por mais dificuldade financeira que ele tivesse, ele tinha um burro, um fusca e dois <laughs> ou três funcionários. Não precisaria ter PIB alto, não precisaria ter nada. Bastaria ter um prefeito com iniciativa, com vontade de fazer, sonhar com a gestão pública de verdade, sonhar com tudo aquilo que a gente precisa para o nosso país e hoje poder apresentar, lógico, projetos muito mais arrojados, né? como esse que eu falei que está licenciado pelo Copan e vai ser o primeiro do país, embora muitas pessoas estão duvidando, mas nós já fomos chamados aí pelo BDMG, pela Codenge, para mostrar a modelagem do nosso projeto, para poder servir até para financiar outros projetos pelo Estado de Minas afora. Então, hoje a gente tem orgulho disso, mas tem que lembrar dessa lição lá de trás, que é importante. Provavelmente, quem nos escuta deve estar pensando onde é que no debate cidades inteligentes, onde é que está o burro aí, né? Mas depois a gente vai contar com sua contribuição aqui um pouco mais. É claro que nós percebemos. Deputada Ione, é, a sua palavra também, que desde o início desta audiência participa conosco. Só, só para explicar, <laughs> só para me fazer o fechado. esse burro ele servia para carregar os mourões, para fazer as cercas na, em volta das minas d'água, para subir os morros, tá pessoal? Não, não depois, é outra coisa, não, tá? <laughs> Depois a gente vai. <laughs> tá, vai só para explicar isso. Tá aqui também. Era, era a nossa máquina lá. Quero registrar aqui a presença do secretário de governo do município de Ouro Preto, Yuri Borges, também se faz presente aqui nesse debate. Com o nosso convidado, viu? Para que. Vamos escutar a deputada Ione. Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Quero cumprimentar o nosso presidente Leleco. Cumprimentar de forma especial esse parceiro, amigo, nesse né, deputado Rodrigo Lopes, que chegou a nessa casa, gente, e já está dando um show, viu? Então, quero falar, merecedor mesmo de aplausos. E que eu me sinto muito honrada, né, de ser do partido dele e de também estar assinando esse projeto junto com ele, viu, Rodrigo? Que eu acredito mesmo na cidade inteligente. Mas eu gostaria de falar com todos vocês aqui, para me poder realmente acreditar numa cidade inteligente. Essa cidade inteligente, ela também tem que ser mais humana. Ela tem que ser assim, mais conectada, né? Então nós precisamos de maior participação das mulheres. A é escutar as mulheres. As mulheres precisam de mais vez Nós só vamos ter cidades mais inteligentes o dia que as mulheres estiverem participando ativamente das decisões da cidade. Nós precisamos de políticas públicas mais voltadas para as mulheres. Nós precisamos que as mulheres assumem o papel que é delas, de protagonistas no desenvolvimento de uma cidade. Estou aqui quero cumprimentar. O Gabriel aqui, né, nosso presidente aqui, que eu falo que um dia ainda eu quero ver o Gabriel como prefeito de Belo Horizonte. E eu quero lá trabalhar com o Gabriel, quero ser assessora do Gabriel. Mas, para a gente ter cidade inteligente, Gabriel, que eu também não tenho papo na língua, né? sou golga, está vendo aí? Nós precisamos de projetos, de políticos corajosos, arrojados, como você e o nosso deputado Dorgal, que teve a coragem de trazer aqui nessa casa um exemplo de um parque aqui na Serra do Curral. Né? então isso foi um projeto arrojado porque todo mundo só vendo a mineração só vendo o lucro então eu acho que sim nós precisamos de políticos arrojados e corajosos mas para a gente falar que hoje de uma cidade inteligente que é Belo Horizonte que eu acho que ainda tem muito que crescer e que melhorar não tem jeito de falar que Belo Horizonte é uma cidade inteligente quando ela está aqui e que ela não é conectada com as outras cidades da região metropolitana. Nós não temos jeito de falar numa cidade inteligente quando nós temos um dos piores trânsitos rodoviário, quando o um cidadão, principalmente da região do Barreiro, que é a minha região, fica um quilômetro, dois, três quilômetros no engarrafamento. É impossível. Nós precisamos de um político que tenha coragem aqui em Belo Horizonte de ir lá desapropriar, aumentar assim as vias, porque é assim que nós vamos precisar construir uma cidade mais inteligente. Então tem que ter primeiro o que eu falo, é coragem, é raça. Quando eu estou escutando aqui quero te paralisar, prefeito de Extrema, mas para a de Minas também já foi um exemplo, né? De cidade foi, foi. Que, quebrou, que quebrou com a Copasa. Então para a gente criar também gente uma cidade mais inteligente, nós precisamos que a Copasa e a Semig deixem de pensar no lucro, elas têm que ser eficientes. Né, eficiente no trabalho delas, elas não têm que visar o lucro, porque o cidadão não vive sem água e sem luz. É uma necessidade do cidadão. Nós precisamos de falar de uma cidade inteligente quando o prefeito assume esse papel de entender. Como o prefeito de Extrema fez, que ele teve a coragem, né, de quebrar. Esse, esse ciclo com a Copasa, que a água e a luz é de responsabilidade do município. Eles não são protagonistas, não. Eles têm que ser aqueles que estão na frente para desse benefício para o cidadão. Nós precisamos da cidade inteligente, gente, que realmente o prefeito vai lá e, e, e aumente a, a, a melhoria da cidade, a economia da cidade. O que nós queremos é o cidadão independente é ganhando, né, um salário justo. Nós precisamos que agora, quando escutei o nosso deputado aqui falando gente dessa questão da redistribuição do VAF, é isso, coragem para mudar essa redistribuição do VAF. Quantas pessoas hoje estão morrendo ou estão sofrendo com câncer? Nós temos que dar um outro olhar a esse cidadão, deixar esse cidadão ficar indo uma, duas, três vezes no posto de saúde, quando ele consegue fazer o exame já passou a validade já passou o momento dele tomar o remédio. É dignidade. Aí sim nós vamos ter uma cidade mais inteligente. Então, gente, nós precisamos mudar é a nossa mente. Queremos fazer lei é muito fácil. Aqui na assembleia nós podemos fazer um monte de lei. Eu tenho certeza que na cidade de vocês também os vereadores podem fazer, mas mudar a mente é muito difícil. Nós precisamos, gente, criar a cidade inteligente quando a gente vê que aquelas crianças da PAI, aquelas crianças especiais que têm autismo, elas têm direito de ter uma educação de qualidade, que nós temos a obrigação aqui nessa casa de mudarmos o VAF, de colocar uma segurança né, para essas crianças. Nós não podemos viver mais dessa insegurança, dessas a PAIs serem fechadas. Então eu fico aqui hoje feliz de estar participando desse momento, mas nós temos que amadurecer, amadurecermos muito, né? O que é realmente uma cidade inteligente? O né? que nós precisamos de uma cidade inteligente, mas uma cidade humana, fraterna, que combate a fome. No mais, muito muito obrigada. Estamos juntos nessa caminhada. Quero junto aqui com o nosso deputado, com os outros deputados aqui também presentes, conhecerem essas iniciativas de cidade inteligentes. Porque a cidade inteligente, ela abraça uma outra cidade para ela ajudar. Muito obrigada a todas e a todos. Deputada Ione Pinheiro, que também tem um compromisso com outra audiência, então a gente já justifica. Assim como nós temos aqui desde o início, participando conosco, o primeiro secretário da Assembleia Legislativa, o deputado Antônio Carlos Arantes, que vai também ajudar aqui com a sua contribuição. Oh, não. Muito obrigado, Eveco. Parabéns pela condução, conduzindo muito bem essa audiência muito importante. Parabéns, Rodrigo, pela iniciativa, um tema de grande relevância. Pode ter certeza que é uma audiência a primeira de muitas, porque realmente tem tudo a ver. Cumprimentar o vereador Gabriel, presidente da Câmara do nosso BH, parabéns pelo dinamismo, nossa deputada Ione, também essa guerreira. Cumprimentar o Edson, meu amigo, de mais de 20 anos, Edson? Nós fomos prefeitos juntos. Cumprimentar também o Bruno. O Bruno é novo aqui na CB, talvez a primeira vez que eu estou tendo a oportunidade. Nosso subsecretário de desenvolvimento econômico vamos ter muitas reuniões boas aí, porque a secretaria é muito dinâmica também. Mas o Rodrigo Alex, então, cumprimentar também todos as lideranças aqui presentes, vereadores, aqui é o nosso vereador lá do Campo do Meio, né? Todos os japoneses. Já aqui estavam, mas eles foi para uma outra audiência. Meus amigos, meus parceiros também, os prefeitos, lideranças aqui presentes. Mas eu fiquei muito feliz. Confesso, sabe, Rodrigo, que estou muito feliz mesmo com essa audiência porque eu via o tamanho da importância dela e os depoimentos, né, tão importantes. Mas eu queria começar com a fala da Ione, sabe, gente. A minha experiência aqui, a maioria talvez o pessoal não talvez não me conheça muito, mas eu sou deputado já pelo sexto mandato, agora indo para o sexto, né? E prefeito três vezes de uma cidade pequena. Era um terço da sua... É, 8 mil habitantes. Jacuí, no sul de Minas. E eu fiquei muito feliz de ver aí que a, a, os avanços que o Edson conseguiu lá na cidade de Carmo do Cajuru. Mas a Ione fala de um, Começou com a palavra certa, sabe, gente? A cidade inteligente é a cidade humana. Porque, se o povo não tiver... Essa sensação de amizade, de carinho, de respeito das pessoas, ela fica armada. E as pessoas armadas, ela não, ela não se solta. Né? Então, Cidade de Inteligência realmente começa muito com esse humanismo e isso vem da iniciativa pública. O prefeito ele não pode ser o gestor financeiro apenas administrativo, ele é muito mais. Eu falo que o prefeito ele tem que ser padre, tem hora tem que ser juiz, tem hora tem que ser delegado, né? Tem que ser tudo. Ele tem que ser o paisão, mas não é que paisão que fica dando o dinheiro do bolso próprio dele ou da prefeitura sem nenhum planejamento. Ele tem que ser aquele cara que é respeitado porque ele cuida da sua casa. Né? E aí, Edson, e você falou algo aí que é uma realidade. Você falou de coisa que a prova e apoio e adoro, que é a tal do tempo integral, porque a criança precisa ter tempo na escola. Mas não o tempo integral que. Enfim, eu sou que eu, eu sou eu o Zema até debaixo d'água, acho que está acertando demais da conta, mas está errando também. O tempo integral do, do nosso governo ainda não, não decorou. Porque tem criança que terminou a aula e vai para uma quadra e não tem nenhuma bola. E às vezes falta falta ali, o monitor, aquela coisa toda. Isso, isso tem chegado as reclamações, tempo integral é a criança ter felicidade de estar na escola jogando futebol, pintura, música, dança, o tempo ali de fazer os deveres de casa também. Aí sim, essa criança ela pode ter certeza que ela vai bem. Mas você falou de segurança, gente. Ninguém vive numa cidade nenhum se sustenta se a população tiver medo de sair na rua, tiver medo de andar à noite. A sensação de segurança ela é, é tudo. A pessoa andar e sair desarmada, sabe que está tudo bem. Se acontecer um caso, é coisas esporádicas. E não dá para fazer isso mais com polícia militar nem civil. Não tem gente. O, o, delegado, o delegado não, o sargento era da cidade de Arceburgo, digo que eu fui lá um ano atrás, foi em São João, na festa de São João, e falou, deputado, depois que você colocou os, os recursos aqui, colocou as câmeras aqui, eu em cada esquina eu tenho dois soldados. Uma câmera para mim representa dois soldados. Ela está olhando para um lado e para o outro. A segurança lá, a divisa São Paulo, igualzinho a extrema. Lá, a divisa de Estado, lá os crimes chegavam por lá também. Acabou. Agora, ultimamente, teve um assassinato, é muito feio lá. Mas pegou. Por que, que pegou? Câmeras, as câmeras. Aí já era uma briga de PCC, que é a coisa toda. Ou seja, a sensação de segurança é fundamental. Na Nossa Arcos lá. Tem câmera para todo lado, o tanto que melhorou depois colocou as câmeras né? lá. Graças a Deus, vai com o nosso prefeito de baiano, depois ele manda um abraço para ele. Mas, o, também, aí foi o próprio Edson que falou também, sabe, gente, os recursos, gente, se for pensar em fazer tudo com dinheiro público, esquece. As necessidades, as aspirações, a vontade do povo e as, ali, o, os direitos né? são muito maiores do que o orçamento. Aí tem duas formas. Eu falo que eu pratiquei isso como prefeito e bem. O primeiro é iniciativa privada. Gente, a iniciativa privada ela é ágil, ela é muito mais rápida e ela entrega, mais, entrega melhor. Então, vou dar um exemplo claro. Aqui na Assembleia virou palco de audiência pública quando a CEMIG falou, de, o Rodrigo lembra bem, de passar, municipalizar a manutenção da energia elétrica nas cidades. Aí o prefeito pegava o microfone aqui e falava que é isso, a prefeitura não sabe, não tem condição, não tem gente, vai, vai, a cidade vai ficar no, no escuro. Você viu o que aconteceu? O Tanto que melhorou. Hoje, a manutenção das lâmpadas na cidade, a iluminação da cidade é muito melhor do que antes. Então, o pessoal tem, tem aquele, aquele negativismo de falar que não, isso não vai dar certo, né? Então, e foi uma iniciativa privada que deu certo. Hoje, ninguém se fala, não vou voltar para ser mig, ninguém quer, né? porque deu certo. Mas a, qual que, no meu entendimento, além da iniciativa privada? O prefeito inteligente é o que põe o povo para trabalhar, para ele. Mobilização da comunidade. Quando eu fui prefeito de Japuí a primeira vez, eu comecei reunião em todos os bairros, e criamos um projeto na época, isso em 89, isso aí é 34 anos, eu tinha 28 anos de idade. E nós criamos as entidades e levantamos as necessidades. O que nós queríamos um Jacuí para dali quatro anos? Nós precisamos de um planejamento curto, né? E tudo que se falava, nós colocava no papel. Mas como se resolvia se nós tínhamos uma, uma infração na época de 50%, 60% ao mês? Ao mês não era um ano não, viu gente? Você ia comprar um pneu, o cara falava: se você comprar agora é tanto, agora mais tarde é outro. Você ia, o combust... E o salário dos funcionário, se você não pagasse três vezes por mês, o dia que ele recebesse, não valia nada, valia 30% do valor dele. Pra você tem uma ideia. Então você não tinha dinheiro para nada. Mas a gente colocou o povo para trabalhar. E o povo ajudou: fazer ponte, fazer estrada, recuperação de estrada, fazer cerca, não tinha que fazer, é, limpar praça, limpar rua. Mas o povo entendia que tinha ali uma seriedade do projeto. Então nós usamos a inteligência para o povo para trabalhar. Exemplo: tinha, quando foi quando surgiu a dengue, foi nesses anos. Todas as cidades da região tinham problema de dengue. Na minha cidade nunca teve. o cara o da vigilância regional, ele passa passa falava assim: prefeito, aqui a gente não acha mosquito. Não, não é mosquito, não, aqui não acha varva. Sabe por quê? Porque as crianças, começando dentro da escola, Fizemos as crianças para trabalhar. As crianças, nas casas deles, chamavam a atenção do pai, da mãe, do vizinho, entendeu? E aí, o que é que, está esse surto de dengue aí? O que é isso? Isso é desmanzelo. Isso é falta de conscientização. Porque o mosquito da dengue não, ele não, fica no, ele não prolifera no ar, não. É na, no chão, é na água. Mobilização. Então, a maior prefeitura vai pôr vigilante para o Não dá conta, gente não dá conta tem que pôr a sociedade tem que pôr o povo para mobilizar e não dá para falar em, em sustentabilidade não dá para falar em inteligência sem falar em sustentabilidade hoje no mundo inteiro estava vendo agora há pouco aí é, a, esse acordo bilateral Mercosul e União, União Europeia quase que impossível cumprir no Brasil mas tudo baseia no que sustentabilidade ou seja ou as cidades sejam sustentáveis Está fora. Está aqui o Eduardo Munhoz, levanta a mão, Eduardo. O Eduardo, isso aí é argentino que morou no Brasil, casou no Brasil, foi para os Estados Unidos, para o Vale do Silício, né? e veio para o Brasil para trazer um dos maiores projetos para o nosso município, o estado, que é o um carro elétrico, né? as baterias. E eu, fui, eu tive a honra e o privilégio de ser o primeiro amigo dele aqui né? nessa Assembleia para ajudar nos projetos e. E fazer todo um trabalho nesse sentido. E vai vai virar realidade, Eu já está muito encaminhado, né, Eduardo, se Deus quiser. Mas, cumprimentar o prefeito de, de, da cidade, de também da cidade de Extrema. De fato, Extrema é um caso à parte, em função de arrecadação, em função da, da localização. Mas não adiantava também você ter localização e não tivesse um prefeito dinâmico. Outros municípios também, muitas vezes, têm localização e não têm o dinamismo que tiveram. Então, realmente, merece todo o nosso respeito. Mas ele mostrou aqui a questão também aí da, da licença ambiental municipalizada, né? Ô, gente, o de quando saiu essa iniciativa eu provoquei município para todo lado, sabe Rodrigo? Tem prefeito que deu, Deus me livre, não quer nem saber disso, isso aí só vai me dar problema. Ô, João, parabéns. Ele sabe que se não fosse essa descentralização, não tinha essa usina sua aqui não passava nem com reza, apesar que foi pelo Copan. Mas eu sabia que tinha ali uma um, um grupo de pessoas para debater em alto nível aqui dentro. Se não tivesse um pessoal para debater em alto nível, não passava. Porque essa casa, inclusive, aprovou um projeto proibindo qualquer tipo de queima de lixo. Eu votei contra. Falava que ia queimar o lixo e ia, ia acabar com a, a renda dos, dos recicladores. Os recicladores não, não pegam nem 5%, gente. Então, isso aí é depois. Mas, enfim, parabéns. E aí. Copiando um grande amigo meu, que o Rodrigo conhece muito, deputado, agora hoje não é mais deputado, foi presidente do Sebrae, Carlos Melis. Eu falo o seguinte: sabe, gente? quando eu digo que tem que pôr o pôr para trabalhar, tem que pôr para trabalhar, mas o prefeito também tem que pôr a quente. Tem prefeito que fala assim: ah, eu vou pouco em Belo Horizonte porque eu não gosto de gastar. Vou pouco em Brasil porque eu não gosto de gastar. Errado. O dinheiro está em Brasil e está aqui. Falo, o Melis fala assim: se você for para Belo Horizonte para andar à toa e para Brasil, você está dando. Precisa ficar sentado na cadeira. Verdade. Então, porque só de estar conversando com o prefeito, vendo uma iniciativa positiva, ele está trazendo coisa para lá. E a outra coisa que ele fala é e Belo Horizonte. Não resiste um bom projeto. Então, planeje, gente. Pense a nossa, a nossa Campo do Meio para daqui 10 anos, para daqui 20 anos. Mas eu acho que não dá para pensar sozinho, não dá para um vereador pensar sozinho. Tem que ser, nós temos que pensar grande, e é possível. Quando você tem bons projetos... Na época, o prefeito de Jacuí foi o único prefeito do mundo que ganhou os 500 mil dólares. Foi o único prefeito premiado na época em 92, era no Rio de Janeiro. O mundo inteiro vendeu e apresentou um projeto, que eu já tinha posto na prática, né, de reciclagem, plantio de árvores, recuperação de nascentes, mais de duas mil bacias, que é as bacias de captação de enxurrada... E vai para o em diante. E depois ganhamos aí um consórcio, que na época eu um consórcio de sete municípios, o prêmio de melhor projeto de preservação da água de Minas Gerais, que foi a preservação do Rio São João e Santana. na cerca de três anos atrás, a água de São Sebastião do Paraíso não abaixou lá na captação da Copaz, em função da nossa recuperação. Ou seja, tem que movimentar. Não dá para ficar no arroz feijão do dia a dia e reclamar do governo e falar que tem que trazer mais dinheiro, mais dinheiro. Ou a gente põe e faz as coisas acontecer. Ou cada dia as coisas podem piorar. Muito então, obrigado. obrigado. Obrigado pelo testemunho também, pela participação, deputado Antônio Carlos Arantes. Nós vamos recompor aqui, convidando também para esta importante mesa, a vereadora. Não é isto? Cadê dela aqui. Eu anotei aqui? Aqui. O vereador, perdão. O vereador Igor, que é de Pouso Alegre, que possa tomar assento aqui também conosco nesta mesa. E a representante também aqui do Instituto Smart Cities, Grazi Carvalho, que possa recompor. Eu, Eu acompanharei aqui, ajudando na... na elaboração de alguns requerimentos. Eu vou passar a presidência... Desta audiência pública e desta comissão, para o companheiro também, deputado Rodrigo Lopes, e vou aqui permanecendo para a gente ir construindo bons encaminhamentos. Obrigado aqui ao é deputado Leleco Pimentel. É, nós vamos passar a palavra agora ao Bruno Araújo, que está aqui representando o secretário Fernando Passalho, secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado de Minas Gerais e a subsecretaria do Governo de Minas Gerais que está responsável pelas políticas voltadas às cidades inteligentes. Então o secretário vai nos trazer aí um panorama desse cenário e as possibilidades que nós temos de fazer essa construção legislativa executivo com a participação de vereadores, prefeitos e lideranças municipais, e os institutos né, que estão se desenvolvendo aí no decorrer desse processo. Secretário, o senhor tem a palavra aí? Muito obrigado pela presença. Obrigado, deputado Rodrigo Lopes. E todos os deputados aqui presentes, obrigado, Assembleia, pelo convite. É feito a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, então agradeço em nome do nosso secretário, Fernando Passalho, e, claro, em nome do nosso governador, Rubem Ozembo. É, vou falar rapidamente aqui para... Não passado o tempo, cinco minutos, mas é, vou só listar alguns itens, né, como foi solicitado para nós. É, a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, hoje dentro dela, a gente tem algumas subsecretarias. Uma delas é essa que eu estou à frente hoje, Subsecretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação. É, antes de mais nada, dar os parabéns para a Assembleia Legislativa em nome do nosso deputado Rodrigo Lopes pela iniciativa extremamente importante e agradecer por estar. É, tratando de um tema tão importante para o estado, né? Como foi dito por vários aqui, a gente mora nas cidades, então a gente precisa estar aí é, tomando iniciativas que sejam para cidades inteligentes, que é inevitável, é o futuro mesmo de todos os municípios do país e do mundo inteiro. É, dar os parabéns também para a Extrema, claro, é, por todo o trabalho que é feito, é um exemplo para todos os municípios do estado. E só citar aqui a questão de Carmo do Cajuru, que o prefeito citou o prêmio que ele recebeu mas ele não falou qual foi o prêmio, então só dá relevância dele. Foi considerada a melhor PPP, a melhor parceria público-privada do mundo, de cidades inteligentes, lá pela Comissão Econômica das Nações Unidas da Europa, na ONU. Então, é Minas Gerais aí, tendo esse destaque todo é, nessa área também de cidades inteligentes. É, vamos falar então aqui algumas ações do governo de Minas Gerais. Primeiro, sobre questão financeira. Todo mundo falou né, sobre a parte financeira, é, para esse tipo de projeto. Hoje, o governo de Minas, através do BDMG, tem uma linha de crédito. Tem, a gente tem 400 milhões de reais que são disponibilizados para os municípios poderem é, solicitar recursos para investimento em cidades inteligentes. Então, nas mais, nos mais diferentes tipos de investimentos que são necessários. Então, fica aí a sugestão para os municípios procurarem o BDMG, porque tem essa linha de crédito lá para poderem é, solicitar. Então, assim. É, sendo bem breve nessa parte do, do BDMG, porque é, para ter, ter mais detalhes tem que ser com eles mesmo, mas tem lá essa verba. Com relação à parte de conectividade, que foi citada aqui também algumas vezes como sendo um item muito importante. Através da CEPLAG, a gente tem hoje um projeto que chama Alô Minas, que é para levar conectividade para os municípios mineiros, na, tanto na área urbana como também na, na área rural. É, só ler aqui uma. Agora, bem recente, foram, foram ativadas três novas antenas do programa é, para localidades de Celso Bueno, e Monte Carmelo, Santa Luzia, da Boa Vista, em Cascalho Rico, e o Distrito de Posto São Sebastião, em Campestre. Mas e, essas aí beneficiaram 3 mil pessoas. Mas, além dessas, já foram várias outras iniciativas tomadas desse projeto, só citando essas que são algumas das mais recentes. Então, os municípios aqui que também tiveram interesse... Fica a sugestão aí de procurar esse projeto Alominas, feito pela CEPLAG, que é literalmente para levar a conectividade. Ah, então, <laughs> Extrema sempre está na frente, né? então já tem três projetos lá do Alominas, e os municípios que ainda não têm, fica a sugestão de procurar, porque é o que foi falado. Beleza, a gente levar aparelho, levar é, celular, tablet, computador, mas tem que ter a conectividade. Então, a gente está trabalhando isso, mas precisamos dos municípios. Estarem junto com a gente para a gente poder continuar levando. Na questão de hardware, que é a questão de equipamento, que foi citado, que não é o mais relevante, mas em alguns casos é sim relevante, porque tem algumas cidades que as pessoas não têm um aparelho, não têm um computador para acessar. Então, a gente tem também um programa que se chama Tech Pop. esse é dentro da nossa secretaria, dentro da nossa subsecretaria, que a gente levou computadores para é, 100 municípios com IDH mais baixo do, é, do estado. E tem vários cursos de formação dentro desse tech Pop para as crianças, para, enfim, para a população como um todo poder acessar, já que elas também, além de não ter conectividade, muitas das vezes não tem também o um aparelho para isso. Então a gente também tem esse trabalho acontecendo. E na questão de software, que é, é, a gente vai lançar essa semana, mais tardar na semana que vem, também sobre a nossa secretaria. Então, já até anunciando aí para quem tiver interesse em acompanhar, é um programa que a gente vai chamar ele de HubMG Gov, é, qual que é a ideia por trás desse HubMG Gov? A gente conectar empresas de base tecnológica, startups, empresas maiores também, que têm soluções para problemas do governo é, e queiram oferecer essas soluções através de uma plataforma nossa, lá na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, é, para entes do governo do Estado poderem acessar essas soluções, testar essas soluções de forma gratuita. Então, as, as, essas empresas de base tecnológica vão fornecer para a gente de forma gratuita essas soluções. É, caso a gente, o órgão do governo que tiver utilizando, tiver testando, gostar daquela solução, aí a questão de contrato, como que vai ser feito? Se vai ser feita uma licitação? Como que vai acontecer? Aí vai variar. Então, a gente vai. Cada caso é um caso, né? Todos aqui são gestores públicos. A maioria, pelo menos, sabe disso. É, então a gente está facilitando essa, essa conexão, porque hoje o governo do estado, o governo federal, o governo dos municípios, todos têm diversas demandas pra, que podem ser resolvidas com software, tanto é que o deputado falou que antes de cada cidade tem um software diferente, cada setor do município tem um software diferente, é, então todos têm demandas nessa área é, e temos muitas empresas de base tecnológica, em Minas Gerais, no, no país e no mundo, que podem resolver essas demandas. Só que falta essa conexão, falta é, a gente ter uma plataforma, uma forma mais simplificada para chegar a essas soluções dentro do governo. Então, a gente está lançando esse projeto e a gente está com uma expectativa muito positiva para alguns dos entes do governo do estado que a gente já apresentou a ideia, todos eles estão muito interessados e com uma vantagem, depois de testado, depois de que estiver funcionando, os municípios também a gente vai poder é, transferir para vocês essa tecnologia. Muitas das vezes essas tecnologias não vão ser pagas nunca, porque muitos dos, dos softwares, muitos dos programas que são feitos por, por empresas de base tecnológica, eles têm uma forma que chama freemium, que é para sempre de graça. Um exemplo que a gente gosta de citar é o Trello, muitos aqui conhecem, que é um sistema de, de operação, de gestão de projetos, gestão de processos, ele é de graça para quem quiser usar. Só que ele tem uma, ele tem uma, uma plataforma paga. E qual que é a ideia do freemium? É a pessoa entrar, usar, gostar, e se ela realmente quiser mais ferramentas, ela passa a pagar. Por isso que muitos dos serviços que vão entrar no Hub MG Gov, eles vão ser gratuitos para sempre, para o governo do estado, para os municípios também, que quiserem utilizar, mas, claro, com essa é, possibilidade depois de ser pago. Então, assim... É, já falei muito dele, vou, vou acelerar. Questão de leis. É, a gente tem um, uma lei federal, que é, é do governo digital, ela é de 30 de março de 2021, não é específica sobre cidades digitais. E o decreto 48383, de 18 de março de 2022, pela CEPLAG aqui de Minas, a gente também trouxe ela para nível estadual. Elas não são é, para cidades inteligentes, mas elas têm um impacto direto na construção futura de diretrizes que forem tomar para isso. Então, tem um PL sendo construído aqui, tem também a nível federal. A gente está à disposição para ajudar, para contribuir com ideias, mas nessa parte legal é necessário, porque muitos dos municípios, até o deputado citou da pesquisa que a gente fez, muitos deles falam que não sequer conhecem, que não tem, faltam para eles estrutura para poderem implementar. Estrutura, acabou-se legal mesmo. Então, é, parabéns por estarem tomando essa iniciativa e a gente está à disposição para ajudar a construir. Sobre algumas ações bem rápidas, a gente reuniu com o governo da Finlândia, que também está fornecendo para a gente algumas soluções tecnológicas que eles têm. Eu participei semana passada é, em Manaus de um encontro de cidades inteligentes, que a gente vai tentar trazer para Minas. Tentar não, o pessoal já demonstrou interesse, então a gente vai trazer. Então, com certeza, depois que a gente estabelecer essa parceria, a gente vai comunicar com a Assembleia para poder participar com a gente também. A FAPEMIG, que ela opera ali os projetos nossos, todos os projetos, todas as chamadas dela. Que partem da nossa da secretaria tem pontuações adicionais para projetos que tiverem inteligência artificial, artificial, inteligência das coisas, 5G, energia renovável, então tudo nisso está conectado também pontos é, a mais. Sugerir para o deputado com certeza já deve ter listado isso também, mas uma, conversar com a Fundação João Pinheiro, ela fez um caderno de metodologia de cidades inteligentes, então pode contribuir bastante aí para esse debate. É, por fim, lembrar que dessa pesquisa citada, né, é, 67% das cidades que a gente que deram resposta para a gente demonstraram interesse em ser cidade inteligente. Então, um ponto favorável, mais da maioria quer ser cidade inteligente. Mas um ponto para a gente descobrir por que os outros 33% falaram que não tem interesse e para a gente poder trabalhar, para poder ajudar elas. E, enfim, resumindo, é, o governo do estado de Minas Gerais, talvez do nosso governador Meuzemo, nosso secretário Fernando Passaro, toda a nossa estrutura da Subsecretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação, está trabalhando próximo aos municípios e a gente quer implementar, a gente quer crescer cada vez mais, mas ouvindo os municípios, ouvindo a Assembleia e, claro, colocando a iniciativa privada para trabalhar, como a gente mostrou que eles têm soluções eficazes para a gente poder testar e a gente acredita que com essa parceria toda de todos esses entes. Com certeza a gente vai conseguir ter as cidades inteligentes ainda mais rápido. Então, desculpa ter falado tão rápido assim, eu fico à disposição e muito obrigado. Secretário Bruno, agradecemos a sua contribuição e o senhor fique à vontade para intervir em outros momentos aqui. A participação do Executivo Estadual é muito importante nesse processo como um todo até porque o governo tem. Né, esse papel dentro dessa construção, dizer que a iniciativa do governador, que esteve recentemente aos Estados Unidos em busca de uma alternativa para a mineração, né, para fazer o tratamento aí dos resíduos da mineração, é uma atitude importante, tem a ver com a inteligência, tem a ver com a busca de uma solução, assim como a questão do, do prefeito João Batista, né, essa questão da, da usina de transformação e energia do lixo. É um sonho que eu sempre tive como prefeito, sabe, João, de ver isso se tornar realidade. E é uma questão importante a gente colocar também, né? que muitas vezes a discussão vem assim, a ah, extrema é fácil fazer, mas o que, que é interessante a gente olhar que extrema lá em, na década de 80 era um município 0.6, como muitos municípios de Minas Gerais. E o que, que fez que chegou até aí? essa receita nós precisamos perguntar ao prefeito não foi uma, um golpe de sorte não foi só a Fernão Dias até porque tem montante de cidade na margem da Fernão Dias, que não tem o mesmo protagonismo então é uma questão que a gente precisa sempre trazer porque muitas vezes a gente usa o argumento de que a extrema agora é rica por isso pode mas um dia ela precisou tomar uma iniciativa em 30 anos ela se tornou extrema de um município 0.6 então, são questões que a gente precisa colocar, valorizar. É, secretário, pontuando também uma questão importante, o senhor está na paz de desenvolvimento econômico, mas considerando né, que a tecnologia, a inteligência, ela é um tema transversal. Né, o senhor vai conseguir ter essa visão em todas as secretarias de Estado. E um tema que nos é muito caro e que o nosso mandato vai trabalhar muito isso, é a questão da robótica, na rede pública de ensino. E nós temos visto, da mesma forma que o governo hoje tem uma iniciativa proativa na questão da mineração, buscando essa possibilidade, é, eu tenho visto com preocupação, porque o ano passado o Estado disponibilizou para as escolas estaduais a compra de equipamento para implantar robótica. Mas qual que é a minha preocupação? Somente entregar o equipamento não vai fazer a gente ter a robótica como uma política pública na educação pública e vou voltar porque eu sou um aluno de escola pública ou secretário. E lá nos anos 1999 2000 veio a febre da sala de computação. E como não havia monitoria dos professores e a capacitação do corpo técnico para que a gente pudesse desempenhar, os professores levavam a gente para fazer desenho no Paint e para fazer texto no Word, mas a gente não aprendeu nada. Jogar paciência também em muitos casos. É, então é uma questão de muita atenção. Eu deixo aqui esse pedido, né? Eu sei que é outra secretaria, mas o governo é um único governo. Então é importante ter essa atenção que praticamente 100% das escolas de Minas receberam dinheiro para comprar o kit robótica. A maioria já comprou. Alguns foram sem uma devida orientação e o kit não talvez não atenda. No entanto, nós precisamos da, da monitoria, nós precisamos de fazer parcerias com as faculdades, fazer parcerias com as empresas de tecnologia para poder de fato fazer a robótica se tornar uma realidade. Se eu considerar a réplica, professora, é aqui só para? É bem rápido, é só para é, eu participei inclusive em São Paulo, um dia, em algumas semanas atrás, é um evento que chamava Nova Educação utilizando o Steam, tecnologia, e inteligência artificial, Sim. que é literalmente sobre isso também. A gente está em contato é da parte da educação mas a gente como o senhor disse a gente tá, a gente trabalha essa transversalidade dentro do governo porque todas as partes precisam de ciência tecnologia e inovação então tá assim na nossa Mira mas toda contribuição que o senhor puder trazer já que é uma pauta cara pode contar com a gente que a gente está lá para ajudar também Tá certo muito obrigado prefeito João queria fazer consideração João Oi? você queria fazer uma consideração? É, não na hora que você estava falando lá, né, em relação àquilo lá da década de 80 e tudo mais, né, que a gente começou que era 06 e tudo mais, mas mesmo citando o exemplo que a gente quer avançar, por exemplo, nesse mesmo caso de tratar o lixo, é, nós estamos fazendo uma PPP. 90% do projeto tá sendo, é, vai ser bancado pela iniciativa privada, nós estamos buscando dinheiro no mercado, fora. Né? Então, é... É ainda buscar essa solução para não onerar o poder público ainda, né? Porque existem os outros desafios, né? Então, é tudo é proporcional, né? Então, a arrecadação é boa, mas também tudo é proporcional, né? Os desafios são maiores, enfim, tudo é, faz parte da do contexto aí da administração pública, né? Perfeito, prefeito. Só antes de passar a palavra aqui para a nossa querida Grazi Carvalho, eu quero convidar, fazendo uma recomposição de mesa aqui, convidar o Nemias, representando a empresa Sônia, é para que componha com a gente aqui. É também o prefeito Alexandre de Bichura, representando também a diretoria da Associação Mineira de Municípios do Sul de Minas, para compor aqui com a gente. A Grazi é uma. Pessoa que eu tenho uma confiança, um respeito muito grande pelo trabalho dela, conheci ela através do nosso amigo que é o João Luiz, é, do CREA. Nós tivemos a oportunidade de ter a Grazi realizando em 2019 a oficina Chess enquanto eu era prefeito de Andradas, ainda sem muita tecnologia, mas já caminhando com esse contexto de cidades inteligentes. E nós é, chegamos né, a um trabalho hoje de uma mentoria, que eu tive a oportunidade de ser professor nesse período que eu estive sem mandato, né, fazendo um trabalho e atendendo praticamente o Brasil inteiro na concepção das cidades inteligentes. Então, a Grazi hoje é uma figura que representa é, uma vasta experiência, um arcabouço de conhecimento no que diz respeito às cidades inteligentes. É que vai em toda essa discussão daquilo que nós trouxemos aqui, e muito do que eu sei de cidades inteligentes, eu aprendi, foi com a Grazi Carvalho, é, e a gente vê que pequenas iniciativas que cada município começar a tomar, desde uma governança digital, que a Sônia vai falar aqui depois, é, até as ações do dia a dia do município, do planejamento, isso começa a impactar a vida das pessoas. Então eu, eu diria assim que esse é um projeto dos próximos 50 anos que eu acredito que ele pode sim ser iniciado dentro de quatro anos, mas a conclusão dele é infinita, porque nós vamos construir esse conhecimento, nós vamos evoluir no decorrer de todo esse processo. Então, eu passo a palavra aqui à Grazi, para que ela possa falar um pouquinho, e trazer essa experiência dela como é, instituição que trabalha exclusivamente com cidades inteligentes. Grazi, tem a palavra aí. Boa tarde a todos. Primeiro, é um prazer imenso e até emocionante estar aqui. Porque eu trabalho com municípios, tem mais de 15 anos. E eu já trabalhei com municípios de 3 mil habitantes e já trabalhei com a Prefeitura de São Paulo, de quase 13 milhões de habitantes. E eu acompanho, né, através do meu trabalho, os desafios que os municípios têm. E quando a gente criou o projeto LICE, que é esse projeto de formação de lideranças em cidades inteligentes, o nosso objetivo era justamente conseguir acelerar esse processo de transformação dos municípios brasileiros em cidades inteligentes através das pessoas. Porque não existe cidade inteligente sem líderes inteligentes. E os líderes são aquelas pessoas que têm o poder de tomar a decisão e impactar a vida de milhares de pessoas. Ainda que aquela pessoa, aquele cidadão, não saiba o que é a cidade inteligente. Mas se o líder souber e se ele entender que cidade inteligente é mais do que lâmpada de LED, mais do que Wi-Fi na praça, ele vai conseguir impactar a vida de milhares de pessoas. E uma cidade inteligente ela é humana, ela preza na qualidade de vida das pessoas, mas ela também é eficiente, ela tem que melhorar os serviços, os produtos, entregando mais rápido, mais barato, com maior qualidade. E ela tem um desafio, ela tem que ser sustentável. Ela tem que ser sustentável não só na economia, no meio ambiente, promovendo a inclusão social, mas ela tem que ser sustentável no tempo, no médio, no longo prazo. E a gente só vai conseguir fazer isso através de formação de pessoas. A política pública, ela nasce nas pessoas e ela é para as pessoas. Então, Cidade Inteligente é formada por lideranças. E. A gente tem um grande desafio no Brasil quando a gente fala de cidades inteligentes. E esse desafio ele passa principalmente pela falta de continuidade de projetos que a gente tem. Porque de quatro em quatro anos muda-se a gestão e para tudo, começa tudo de novo. E isso é totalmente desmotivante. E o que a gente precisa entender é que um projeto de cidade inteligente ele vai precisar de pelo menos 20 anos para acontecer, ele vai passar por pelo menos cinco mandatos. Então, a gente vai precisar vencer essa falta de continuidade de projetos. E eu acredito que isso vai ser feito da seguinte forma, seguindo quatro passos. O primeiro passo para a gente vencer a falta de continuidade de projeto e conseguir implementar uma política pública de cidade inteligente que realmente funcione no Estado e nesse país, primeiro é formando lideranças. Essa, essa pesquisa que você leu aqui mais cedo, Rodrigo, com os dados, que 80% não responderam, né? e 60%. 17% responderam à pesquisa, e desses 60% das prefeitoras né, tinham menos de 10 mil habitantes, e a maior parte deles acha que sabe o que é cidade inteligente, deu uma nota 3, uma grande parte não sabe o que é. E o Brasil ele é 95% feito de municípios com menos de 100 mil habitantes. E a informação, ela chega primeiro nas capitais, nas grandes cidades. Até que chega no município de 10 de 5 mil habitantes, já passou 10 anos. Então a gente precisa fazer a informação chegar. E isso vai ser feito através de capacitação, de formação de líderes. Cada cidade vai precisar formar ali um conselho gestor da implantação dessa política. E como que esse gestor, ele vai conseguir dar sequência nisso, ele nem sabe o que é cidade inteligente. Precisa capacitar ele. Então, não tem como. A gente vai precisar formar pessoas que estejam preparadas para entender o que é cidade inteligente e, mais do que isso, como tirar aquela ideia de política pública que virou uma lei e transformar isso em projeto que vai chegar lá na ponta. Porque uma coisa é fazer uma lei, outra coisa é ela virar projeto e impactar a vida das pessoas. E, em sua grande maioria, as pessoas têm dificuldade em tirar o projeto do papel. Segundo ponto é ter uma visão de qual é a cidade que queremos. Em sua grande maioria, os municípios, sobretudo os com menos de 100 mil habitantes, eles não têm clareza de onde eles estão, para onde eles vão, o que, é que eles têm que fazer, quais são os projetos prioritários. Eles não sabem qual é a cidade que eles têm, eles não sabem qual é a cidade que eles querem. E isso tudo precisa ser amarrado num instrumento de planejamento de médio e longo prazo. Mas não é um instrumento de planejamento para cumprir tabela. Aquele plano diretor que vai ser feito e que vai só cumprir requisito no Ministério da Cidade para recuperar recursos. Não, tem que ser um instrumento estratégico, com metas, objetivos, indicadores, que demonstre onde estamos e qual onde a gente vai chegar. Plano diretor tem uma visão no Brasil, que é um instrumento urbanístico. Está lá só para poder falar sobre o que é, para onde que a cidade vai crescer. Plano diretor não é isso. Isso é um pedacinho do plano diretor. Mas a grande maioria dos municípios faz plano diretor só pensando em questão de para onde que a cidade vai crescer. Mas o plano diretor tem que trazer diretrizes. Como que o município vai trazer a política pública de mobilidade elétrica se ele não tem uma lei municipal falando que a mobilidade elétrica é uma, uma política a ser implementada naquele município? Ele não vai conseguir captar recursos para implementar a política de mobilidade elétrica, ou de eficiência energética, ou de governança digital. Tudo isso precisa passar por esses instrumentos de planejamento de médio e longo prazo. A gente precisa entender que uma cidade inteligente, ela vai passar por quatro, cinco mandatos, e não pode ser o meu governo ou o seu plano de governo. É um plano de governo que é construído de forma colaborativa. E aí a gente entra no terceiro ponto. A sociedade precisa ser engajada. É ela que tem que responder qual é a cidade que queremos. É ela que vai falar qual é a prioridade dos projetos. E o executivo e o legislativo vão aplicar, vão executar isso. E aí a gente entra num quarto ponto. Uma coisa é você saber, você ter lideranças na cidade que entendem o que precisa ser feito. Outra coisa é você ter um instrumento de planejamento que te fala o que fazer, quando fazer, como fazer, com os indicadores para mapear. Outra coisa é você ter a população engajada, entendendo que qual é esse projeto e em que etapa desse projeto a gente está. Mas outra coisa é tirar esse projeto do papel. Outra coisa é executar. E a execução precisa de monitoramento. E aí, a governança digital ela vai nos ajudar muito nisso. Porque precisamos de um sistema de gestão de projeto de cidade inteligente. Que nos diga quando os planos estão vencendo, quais são os cronogramas, quais são os prazos, quais projetos precisam ser licitados. A gente tem que parar com essa ideia de copiar e colar lo e LDO de um ano para o outro. As LOAS e a LDO que nos trouxeram até aqui não nos levarão a cidades inteligentes, até porque os princípios das cidades inteligentes não estavam nas LOAS e LDOs LDO dos anos anteriores. Eu faço análise de LOA e LDO, não tem rubrica orçamentária para capacitar pessoas. Como que a gente vai formar cidade inteligente se não tem dinheiro para treinar o servidor? Então, esses quatro pontos: formação de lideranças, ter um planejamento estratégico de médio e longo prazo. Que foi construído de forma colaborativa e com um sistema de monitoramento e gestão, que vai nos a, no dizer exatamente onde estamos, em que etapa desse projeto de cidade inteligente nós estamos, é o que vai nos fazer chegar. A ter cidades inteligentes nesse país e no estado de Minas Gerais. E eu fico muito feliz, Rodrigo, de estar aqui hoje participando dessa audiência pública, em nome né, do IGTEC, o Instituto de Gestão Territorial e Geotecnologias, do qual eu sou presidente, uma ONG que nasceu para ajudar os municípios a se transformarem em cidades inteligentes, e ver no projeto de lei que esses quatro pilares eles foram atendidos. E eu fico muito feliz de entender que. O governo de Minas hoje, através desse projeto de lei, está dando um banho nos outros estados do Brasil. Porque você pega projeto de lei, né? Você pega aí hoje projetos, políticas estaduais de outros estados, tem um viés totalmente tecnológico e apenas tecnológico. E aqui em Minas não. O nosso projeto, ele tá amplo, ele tá pegando, ele tá Criando diretrizes para capacitar pessoas, para poder ajudar o município a sair, entender onde ele está, para onde ele vai, mas, sobretudo, construindo parcerias. Porque ninguém vai fazer nada sozinho. Uma cidade inteligente, ela será tão inteligente quanto forem os seus cidadãos. Essa é uma frase do professor Michael Beff, da Universidade de Londres, que é uma referência no mundo na área de cidades inteligentes. Mas, no Brasil. A gente precisa, antes de pensar na capacitação em massa, pensar na capacitação dos líderes. São os líderes que são pessoas que vão disseminar esse processo. E a gente sabe exatamente onde eles estão e quais são os grandes gargalos. E a gente está aqui para ajudar no que for preciso. E a gente está aqui colocando o IGETEC como um parceiro desse projeto. A gente tem a missão de ajudar a transformar 50% mais um das cidades brasileiras em cidades inteligentes até 2030. Isso está dentro do nosso modelo de negócio. O IGTEC nasceu para isso, assim como o Instituto Smart Citizen. E hoje a gente já tem várias ações em várias prefeituras, capacitação de mais de 500 lideranças em todo o Brasil. E a gente coloca tudo isso a seu dispor, Rodrigo. E a dispor dessa frente parlamentar e a dispor de qualquer um que queira usar o conhecimento que a gente tem a favor da implantação e aceleração de cidades inteligentes no Estado de Minas Gerais. Muito obrigada. Isso aí, gente. A Grazi né, traz todo o brilhantismo aí dessa, nessa fala, né, tão importante. E eu tenho uma grande responsabilidade né, quanto ao tema Cidades Inteligentes. É, eu falo que chegar aqui na Assembleia não foi simples, foi um grande desafio. Assim como Extrema definiu a minha eleição, é, as Cidades Inteligentes também. Foram decisivos, né? Hoje eu descobri um voto em Divinolândia, de Minas, de uma pessoa que nem me conhecia e que conheceu por conta das cidades inteligentes. Tem a Cláudia lá de Uberlândia, tem a Marlene de Arcos e quantas pessoas que estiveram envolvidas nesse processo, nesse projeto. E com certeza é um tema muito caro. E quando a gente fala aqui, né, a ideia eu tive de fazer um projeto de lei e colocar à disposição dos deputados para que a gente pudesse votar. E aí, quando a gente refletiu sobre isso, falei: não, isso não tem que ser um projeto só meu. A gente pode colocar isso aqui como um projeto da frente em defesa dos municípios. Porque quando a gente coloca a frente em defesa dos municípios, parece que nós estamos falando só de uma defesa de algo que está querendo ser feito contra nós. Mas não, nós temos que ser propositivos. Nós temos que levar possibilidades novas quebrar os paradigmas antigos que tem dentro desse processo. E a gente colocou todo mundo ali como autor, sete autores, os deputados que compõem essa frente. O ambiente político é feito de vaidades, mas eu não vou ter a vaidade de querer o meu DNA único ali dentro desse processo. Até porque quem vai sancionar essa lei é o governador e é o nome do Romeu Zema que vai estar lá, se Deus quiser, no momento de sancionar esse projeto. Mas com certeza o mais importante é o que isso vai impactar a vida das pessoas que vivem em Minas Gerais. Muito mais do que alguém dizer que o Rodrigo foi autor desse projeto de lei, é saber que esse projeto de lei, de fato, tem utilidade. Porque de lei sem utilidade, o Brasil tá cheio. Né? E como o vereador Gabriel disse, leis que interferem na vida das pessoas, lei que proíbe o sal em cima da mesa, se pode usar sal ou não no restaurante, lei disso, lei daquilo, que parece que nós estamos virando babá das pessoas. Enquanto que nós temos que criar uma legislação moderna, propositiva, resolutiva, sem interferir, respeitando a prerrogativa de cada ente da federação. Então, assim é, com certeza é um tema muito importante e a gente vai seguir. O prefeito João vai fazer uma ponderação, o prefeito Edson também quer fazer uma ponderação aqui e a gente vai dar sequência. Eu peço desculpas, às vezes o pessoal vai um pouco longo, mas eu acho que é um momento de construção importante aqui, né? Que nós não viemos aqui para fazer um evento político, mas nós viemos aqui para discutir uma política pública é, e nós não podemos fazer de qualquer jeito, é uma oportunidade, a primeira da que nós estamos e nós temos uma tarde aqui. Eu sei que tem gente, talvez, que tem que se deslocar, mas eu acho que é muito importante o debate para que a gente efetivamente possa construir uma concepção e dar andamento nos próximos passos. Prefeito João? É, mais uma vez aqui, é, bom, parabéns, Grazi, pelas suas palavras, né? Isso. Isso não é uma fala, isso é um, é um, é um canto para nós, né? Que gosta da coisa pública e tal, mas é gostoso também a gente poder. É, parece que tudo vai casando, né? As coisas vão caindo aqui sobre os nossos ouvidos e, e é gostoso falar dos exemplos, né? Quando ela fala da política de quatro anos, né? De chega o próximo e começa do zero e, e não tem continuidade, né? Hoje eu tenho o maior orgulho né, de ser procurado, como eu disse aqui anteriormente, né, por instituições governamentais, como é o caso aqui do próprio governo de Minas. A gente tem auxiliado em projetos aqui da esfera governamental, é, e por diversos prefeitos e tudo mais, né, e muitos me questionam. Né, e. Mas como é que vocês conseguiram isso? Como é que foi feito isso? Como é que. Né? Toda hora eu sou questionado por conta disso. Né? E a resposta está aí, no que a Grazi falou. Não teve quebra de política governamental. Porque em quatro anos não se faz. O exemplo que eu dei, da, por exemplo, da Copasa, já está indo para sete anos. Quer dizer, se eu parasse nos quatro, provavelmente um outro prefeito que chegasse não daria continuidade, não teria rompido o contrato, eu não teria a prospecção de criar um saneamento novo, né? e assim por diante. Então, eu acho que é nesse sentido que a gente tem que pensar. O primeiro projeto nosso, nós escrevemos em 2004 para 16 anos, que é essa política que ela fala é de, de médio e longo prazo. Nós. Encerramos em 2020, mas veio a pandemia e tudo mais. Nós estamos escrevendo um novo termo de referência com as diretrizes para a Extrema 2040. Então, é pensando, esse até 2020, que foi de 16 anos, nós executamos tudo. Evidente que um monte de coisas vão ali se transformando, né? não é tudo que sai, mas a espinha dorsal ela se executou. E agora a gente vai escrever um outro. Já estamos iniciando esse trabalho para mais 20 anos. Então, casou direitinho, sem combinar nada, acabou saindo aqui na fala da Grazi. Muito obrigado. Beleza, João. Prefeito Edson. É, rapidamente, Rodrigo. A é, questão lá de Carmo do Cajuru, nós também já estamos fazendo licenciamento ambiental, como é feito em extremo, em alguns municípios aqui do estado de Minas. Isso permitiu né, que vários investidores, vários investimentos da iniciativa privada. Abrissem seus negócios dentro do nosso município. Em Câmara do Cajuru, hoje não trabalha quem não quer. E eu vejo que não existe programa social melhor do que gerar empregos. Então, nós estamos trabalhando nessa, nessa linha de ação. Mas o atrevimento maior nosso, aí eu vou falar que é uma questão de atrevimento, o, o Arantes falou que do Eduardo, né, que está com os veículos elétricos aqui. Nós já estamos fazendo um trabalho junto com a Unicamp, com a BID, em São Paulo. Tá certo para discutir aí a questão é, do armazenamento de energia parcerias público-privadas para armazenamento de energia quer dizer um avanço tecnológico que eu acho que pode acontecer e essa frente aqui através dessa audiência pública pode eu gostaria que participasse conosco dessas tratativas que eu acho que seria muito importante e um outro projeto que nós estamos fazendo também nós já fizemos um projeto de um eletroposto. Que nós já arrumamos aí um parceiro também da iniciativa privada para investir, porque nós precisamos de criar redes de eletroposto para, a, em um espaço curto de tempo, de curto a médio, nós passarmos os veículos públicos, ambulâncias, outros veículos que se movimentam em forma de rede, com as cidades, polos no entorno, com a capital aqui mineira. Está certo? passar esses veículos para veículos elétricos. Nós estamos falando de elétricos, mas eu ainda vou ser mais atrevido um pouco sobre a questão da quebra de moléculas para hidrogênio. Tá certo da gente utilizar aí o álcool? Não sei se isso aí vai acontecer ou não. Mas também é um caminho né, que pode ser estudado. Mas se nós tivermos vários eletropostos públicos com investimento da iniciativa privada, nós teremos aí nessa rede aí uma economia. E né, sustentabilidade também com a não emissão de carbono, de gás carbônico aí no, na atmosfera, de CO2, né, é, a partir do momento que os veículos públicos, que são muito também se tornem aí veículos 100% elétricos. Tá certo, obrigado, prefeito Edson. Eu considero muito importante a discussão né, e as falas aqui, até porque essa é uma audiência pública, ela está ficando registrada em vídeos, ela vai, posteriormente, poder ser acompanhada pelas pessoas que não estiveram aqui presentes. Acho que é um tema, é um conteúdo que nós estamos produzindo aqui é, que, com certeza, vai servir de base para o andamento de todo esse processo de cidades inteligentes. Eu quero convidar aqui para o microfone aqui ao lado a Flávia Bento. É, que é a gerente de educação do SESI, para trazer essa contribuição para a gente aqui nesse momento. Enquanto ela se dirige até ali, eu quero dizer né, de duas questões importantes. O prefeito João Batista fala, né, e, e a gente tem a questão de extrema, que aí é um alerta para os prefeitos e vereadores das câmaras municipais de Minas Gerais. É, outro dia eu estive no Investe Minas, e a fala foi a seguinte, que se uma empresa que busca Minas Gerais para se instalar ser que ela precisa se instalar em Minas Gerais em 30 dias, o único município que ela consegue se instalar hoje é em Extrema. Porque tem uma legislação moderna, tem uma desburocratização e tem uma facilidade. É, é um, acredito que é um exemplo que nós precisamos buscar. É por quê? Porque a burocracia, muitas vezes, a rivalidade política dentro das câmaras municipais com o prefeito, burocratiza o processo e dificulta que as empresas cheguem ao estado de Minas Gerais. Então, é uma ponderação que nós precisamos fazer né, em toda a nossa questão hoje de atração de novos investimentos. E uma outra questão, né, até o prefeito João vai ponderar mais alguma coisa, mas só para a gente né, concluir agora o que vamos entrar no tema da educação, é, existe uma, como se fosse a nossa MM ou o prefeito Edson, que é a UNALI, que é a União Nacional de Legisladores e Legislativos Estaduais, que ela congrega deputados estaduais de todo o Brasil e as Assembleias Legislativas de todos os estados do Brasil. E eu tenho a honra de compor hoje a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da UNALI, como vice-presidente. E esse é um tema que, além de Minas, nós vamos discutir ele no âmbito das Assembleias Legislativas de todo o Brasil, é, para de, de fato estar tá estruturando as leis. No âmbito do Brasil inteiro, nos legislativos estaduais. Prefeito João, só antes, Flávia, só um minutinho, só para o prefeito João Ponderado. Desculpa, mas você fica me provocando, Rodrigo, aí não tem jeito. É, só para registrar aqui, é, daquelas 220 empresas que eu falei lá do licenciamento ambiental, e agora o Rodrigo voltou a tocar nesse assunto e tudo mais, né? nós temos diversas empresas que estão aportando recursos lá com a gente no projeto de compensação de carbono que não estão sediadas em extrema. Nós temos bancos, nós temos empresas grandes aí do país que vocês conhecem, de renomes, que estão aportando recursos lá porque encontram projetos certificados para poder fazer a compensação de carbono. Então, assim, a Arteris, por exemplo, é uma empresa. Ela faz a compensação de carbono dela em extrema, porque ela tem um projeto consistente para compensar o carbono. Então, precisa, então a empresa não precisa nem estar tá lá em extrema para mandar dinheiro para nós. João, muito obrigado, Flávia. Tem a palavra aí, por favor. Obrigada, deputado. Boa tarde a todos e a todas. É, bom, muita responsabilidade nas mãos de vocês, primeiramente, né, que nos representam aí para pensarmos nessas cidades inteligentes. E nós, enquanto educadores, estamos pensando na educação inteligente, né? De que forma essas cidades inteligentes receberão esses futuros cidadãos aí que trabalharão, que vão que vão se apropriar de tudo isso que vocês estão fazendo agora, né? Aí em nome de todos nós aqui cidadãos de Minas. E o SESI, né, considerando toda a tecnologia, todo o envolvimento de uma educação também que visa um futuro que já é agora, né? Que esses meninos hoje já nascem com uma tecnologia muito avançada que biologicamente já estão de certa forma conectados tão cedo. Hoje nós ofertamos as oficinas de robótica desde 2012. O senhor é operador dos torneios de robótica da FLL aqui no Brasil e de certa forma com todo esse trabalho envolvendo a tecnologia, mas acima de tudo envolvendo o trabalho cooperativo e humanístico. Porque lá sim, no trabalho em equipe, em conjunto a favor de um, de, um, de um papel social que esses alunos estudam e buscam para melhorar é, a vida da sociedade. Então, quer dizer, são crianças e adolescentes que, a partir aí dos anos finais, do sexto ano, 12 anos de idade, já se deparam com processos desafiadores e problemáticas da sociedade e já começam a pensar como que eles vão utilizar a tecnologia para melhorar a vida da sociedade. Então, quer dizer, é a tecnologia dentro da educação, mas não de uma maneira isolada, né? é, mas sim de uma maneira que traga benefícios utilizando todo o processo de trabalho em equipe, de desenvolvimento de estratégias e habilidades e, acima de tudo, de criatividade. Então, com essa proposta, a gente acredita que os meninos, ao se depararem com problemas da sociedade e criam robôs, para ajudar a desenvolver e a melhorar essa sociedade, tenho certeza que quando chegar lá em 2030, né, como a Grazi mencionou aqui, muitos desses alunos estarão lá para contribuir com esse processo das cidades inteligentes. Para que tenhamos essas cidades inteligentes, a gente precisa pensar lá na base. né? Vocês estão pensando por nós para almejar um futuro dessas cidades, mas se não pensarmos na base da educação, de pouco vai adiantarmos ter uma cidade inteligente se a sociedade não conseguir usufruir do bem que será disposto a todos nós. Então, por meio da educação, a gente tem certeza que é o primeiro passo para isso. Hoje estamos com a parceria já com muitos municípios aqui de Minas Gerais. Já entramos em contato, neste momento, com mais de 80 municípios para a gente ofertar as oficinas de robótica. Tivemos o prazer de ter a presença do deputado, é, semana passada, na FIENG, para gente ter um momento de pensarmos nessas oficinas e de que forma que o SESI possa expandir isso, além das nossas 35 unidades no Estado, né, enquanto instituição privada. Mas de que maneira a gente pode ajudar também o município a contribuir. Como o nosso presidente mesmo mencionou aquele dia, né, né Rodrigo? É, nós, enquanto instituição, não estamos visando, na verdade, que tenhamos essa esse processo de desenvolvimento só dentro das nossas unidades, mas como que o nosso papel social enquanto educador pode ser cumprido pelo SESI aí, ajudando e contribuindo com tantos municípios aqui no Estado. Então, nós estamos com essa parceria das oficinas robóticas, que são ofertadas aos alunos aí, neste momento, desde os anos iniciais até o nono ano dos anos finais, proporcionando a eles uma vivência. E uma relação social produtiva, visando uma tecnologia, uma sociedade mais produtiva, para que possa usufruir futuramente, não só como cidadão, mas tenho certeza também como pensadores de desenvolvimento dessas cidades. Então a gente está à disposição, já em parceria também, é, muito próxima, é, com os municípios para levar esse desenvolvimento aí numa expansão de uma maneira bem significativa. Muito obrigada, viu, deputado? Tá pela oportunidade. Flávia, muito obrigado. A FIENG, através do SESI, tem esse trabalho aí que precisa ser reconhecido por todos nós. Eu vou passar posteriormente aqui a palavra ao Neemias, que vai falar um pouquinho para a gente é, dessa questão hoje da SONER, de governança digital. Mas antes disso, eu gostaria de deixar uma provocação. Né? Nós temos aqui outras lideranças todas que vão falar, pessoas envolvidas nesse processo. Pedi até para nossa assessoria já tomar nota aqui de uma proposta da gente estar tá criando um grupo de trabalho Envolvendo aqui os segmentos todos que nós temos hoje nessa audiência pública, para que a gente possa estar construindo as proposições, né, acompanhando aí as possibilidades de uma sugestão de um, de um arcabouço legislativo para os municípios, na questão de minutas, de oposições de legislações municipais que possam impactar nas cidades inteligentes, ao mesmo tempo, a construção né, baseada em extrema de possibilidade de desburocratização na questão de atração de investimentos, a questão da robótica né, trazida aqui, a gente buscar construir uma possibilidade de parcerias e projetos pilotos nas escolas estaduais, que é a competência de atuação nossa na fiscalização e, e a representação dessas instituições, e ao mesmo tempo discutir todo esse conceito de maneira geral da tecnologia, da inteligência, do planejamento, do engajamento, da mobilização das pessoas. Eu concedo agora a palavra é o Nemis, dizendo que é um dos exemplos que nós tivemos uma grande conexão lá no município de Andradas, e um primeiro passo de cidades inteligentes que foi dado ao município, provocado pela Grazi, quando fez a oficina Chese, e nós tendo lá a Soner prestando serviço, nós chegamos para a Soner e falamos assim, ó, nós queremos esse produto, que é o... Sistema de governança digital, que eu quero que o cidadão entre no site da prefeitura, consiga fazer um protocolo e consiga acompanhar toda a tramitação desse processo, sem precisar ir à prefeitura de Andradas. Né? A Sônia é, aceitou o desafio, nos entregou esse produto é, no segundo semestre de 2019, e a partir de janeiro de 2020, acabou o papel do ponto de vista de processos administrativos na prefeitura de Andradas, sendo tratados todos pelo meio digital. Então, foi uma grande experiência que nós tivemos ali, é, buscando a transparência do ponto, prefeito Edson, prefeito Alexandre, prefeito João, é, de um de um, um cidadão me ligar, né, era coisa de uma e meia da tarde, ele me ligar e falar assim: escuta, ô, ô, prefeito, tem um processo que eu entrei no protocolo, e ele foi para sua caixa hoje, ao meio de 10. Então, se você puder dar uma olhadinha para nós e despachar ainda hoje, para mim é importante. O cidadão. Tendo a possibilidade da transparência de acessar, acionar o prefeito, ele sabia que estava na caixa do prefeito, para o prefeito despachar naquele dia. É um exemplo simples, talvez uma atitude simples, mas que pode melhorar. Né? Uma pessoa de Belo Horizonte ele pode tramitar tudo lá na prefeitura de Andrade, sem precisar ir a Andrade, andar 500 quilômetros, para resolver às vezes, um problema pequeno. Né? Vou passar a palavra aqui ao Neemias, né, para que ele possa rapidamente falar um pouquinho dessa experiência. E são exemplos. Né? Por que nós estamos trazendo uma empresa aqui? Não é para vender serviço, não. É para trazer uma experiência concreta de uma realização que foi possível na medida que houve uma parceria com o município, com o poder público. Obrigado, boa tarde a todos. Cumprimento o deputado Rodrigo Lopes, assim como cumprimento todos os deputados e autoridades aqui. É... Para nós, já agradecemos desde já a oportunidade de participar desse diálogo, que para nós é muito importante. Eu represento a Sona, é uma empresa que está há mais de 25 anos no mercado produzindo soluções de tecnologia para construir governos mais inteligentes digitais. Eu gostaria um pouco de pontuar esse case de sucesso que o deputado pontuou, que é Andradas, em 2019. Eu convido vocês a viajarem no tempo comigo. E pensar que esse homem que hoje está mobilizando mais essa ação, lá em 2019, já tinha no DNA essa visão. Visão de olhar para as mesas da prefeitura e vê-las lotadas de papel. E saber que isso era um problema. Porque a gente tem trâmites lentos, a gente tem coisas presas ali. E aí trouxe esse desafio para a gente. E a gente comprou a ideia, claro que desafiador. Porque é, a gente sabe que todas essas mudanças mexem muito com o conforto das pessoas, a zona de conforto. É, e assim como é, os prefeitos falaram aqui, tanto o Edson como o João, eles falaram que é, o, o papel do, da empresa privada como parceira nesses momentos é importante. E assim tam, tam, também, como o deputado Lasmar falou muito bem, a importância é, do governo ter as informações integradas, não adianta nada a gente ter as informações soltas lá na saúde, na educação, como fazer gestão, então essa é a nossa proposta, em 2019 então o que nós fizemos juntos com a prefeitura de Andradas, através do prefeito, é, foi realmente fomentar esse sistema que permitia que se criasse protocolos, que se atendesse o cidadão a partir de um celular. Claro que a gente entra naquela discussão dos aparelhos, da conectividade, mas o poder público já proporcionando essa porta de acesso. Né? E aí, qual foi o nosso êxito? No primeiro ano, 12 mil processos criados de maneira eletrônica. No segundo ano, aí já em 2020, com a pandemia, um crescimento ainda maior, porque poderia ser desafiador, né? todos os serviços ficaram mais difíceis. Não, essa foi uma alavanca para fomentar ainda mais os serviços. E aí, já 14 mil processos criados em um ano, totalmente digitais, sem existir papel. E fazendo-se uma gestão de todos os documentos também. Porque não adianta você pensar apenas em protocolos, a porta de entrada de fora para dentro para órgão público. Não, você tem documentos ali, cada trâmite que existe para processos da saúde, da educação, de tudo que a gente falou que é básico para existir. Existem trâmites internos dentro do órgão e dos órgãos. então se a gente consegue fazer com que isso movimente de maneira dinâmica, digitalizada sem a necessidade com assinaturas digitais, certificações, a gente tem aí um outro cenário um outro exemplo importante que vale lembrar que todas essas iniciativas pontuadas aqui e essa de Andradas através do deputado Rodrigo Lopes. Elas são uh, um pontapé inicial que não se volta mais atrás. Talvez a nossa colega que está aqui, debatedora também, ela é uma prova viva de que cada passo que você dá à frente uh, nas cidades inteligentes, você não regride mais. A, a população, os governos, já não aceitam mais voltar atrás. Então, isso é muito importante. Por exemplo, ainda falando do exemplo de Andradas. O que nós temos hoje na área da saúde é realmente uma nova inovação. Serviços prestados pelo poder público com a qualidade de um ente particular. Por exemplo, a ponto do paciente conseguir pegar no seu smartphone o seu resultado de exame. Você ter todas essas entregas, perdão, todas essas entregas. Para o cidadão, através desses fluxos digitalizados. Então, você tem condições, que infelizmente foi algo terrível para nós, a pandemia, mas que também nos ensinou algumas coisas. Você tem condições hoje, através de soluções tecnológicas como as nossas, de oferecer, por exemplo, uma telemedicina, não é? ou mesmo uma teleeducação, claro que amparada com todos aqueles artifícios que a gente precisa. Então, são exemplos realmente positivos e Andradas mostra para nós e avaliza aqui a postura do deputado Rodrigo Silva, enquanto visionário, de ver essas necessidades das cidades, dos municípios onde nós vivemos, serem realmente inteligentes, proporcionando assim todo esse bem-estar para a população. Nós agradecemos a oportunidade e estamos à disposição para o diálogo. Muito obrigado aqui é, ao Neemias. E é uma coisa interessante, a graça estava me lembrando aqui, que nós começamos esse processo de digitalização na Prefeitura de Andradas em setembro de 2019. E em março, veio a pandemia. Aí vocês imaginam, né, esse atendimento ele foi muito facilitado aos cidadãos por conta de ter um sistema digitalizado. E, e eu falo que a relação, ela, às vezes, é de conflito. Né? Eu assumi a Prefeitura de Andradas e a Sônia estava lá, e muitas vezes a gente avaliava que o serviço não era aquilo que a gente queria, não. E a gente teve muitos embates dentro dessa construção de produtos. Quando ele cita a questão da saúde, um dos casos foi esse, por exemplo. A cota de exames estourava todo mês no primeiro dia que abria para agendar exames. E aí nós começamos a ver que tinha gente que fazia quatro hemogramas no mês. E aí não ia lá buscar o resultado e um monte de coisa. E a gente colocou uma trava no sistema que como o hemograma tem uma validade de 90 dias. É, quem fez dentro de 90 dias, em qualquer unidade que fosse, não conseguiria fazer um novo exame, a não ser que fosse o caso de uma doença específica que necessitasse de um exame, a secretária de saúde tinha autonomia para autorizar. Gente, no mês seguinte, começou a caber dentro da cota. Por quê? Porque tinha mais de mil exames lá que não foram buscados pelos cidadãos. E a questão do prontuário, o vereador Gabriel falou mais cedo, né, da, da medicina ainda está é, sem os devidos Prontuários, é, a gente tem lá o prontuário eletrônico no município de Andrade, que é a realidade de muitos municípios, que o médico consegue acessar o hemograma que o paciente fez dentro dos 90 dias, mesmo que não tenha sido ele quem pediu. Que o médico consegue saber, a hora de receitar o remédio, quais os medicamentos que tem na farmácia, para ele não indicar um remédio que o cidadão não vai conseguir encontrar na farmácia pública. É, então, ou seja, é uma maneira de valorizar. É, o cidadão dentro desse processo. Então, a gente considera isso como algo extremamente relevante é, dentro do que diz respeito à governança. Então, vocês veem que o, o arcabouço de possibilidades da governança digital ele é muito amplo, ele é muito vasto. É, eu quero registrar aqui a presença, presença da vereadora Valéria de Ouro Preto, é, Ouro Branco, aliás, desculpa, troquei aqui, é, que está presente com a gente. Muito obrigado por nos acompanhar aqui. E eu isso, eu quero conceder a palavra aqui agora ao Paulo Curió, representando a House, que traz também um conceito de habitação. Pode se dirigir, por favor, até o microfone. E a gente hoje fala muito o seguinte: nós estamos discutindo LED, nós estamos discutindo LED, nós estamos discutindo Wi-Fi, mas, gente, nós temos déficit habitacional absurdo no nosso país. E muitas vezes nós não estamos usando a inteligência para melhorar a nossa habitação, para trazer uma celeridade no processo de habitação e, ao mesmo tempo, né, uma outra questão da sustentabilidade, representando os objetivos de desenvolvimento sustentável. Então, o Paulo vai falar um pouquinho aqui para a gente, depois vem aqui o vereador Igor de Pouso Alegre, e a gente vai seguir aqui, né, na medida que todos que pediram a palavra consigam se expressar nessa audiência. É a palavra aí, Paulo. Primeiro, boa tarde a todos. Queria agradecer ao deputado Rodrigo Lopes pelo espaço, cumprimentá-lo e, através dele, cumprimentar todas as autoridades à mesa. E dizer que é muito importante estar num momento como esse, porque além de representar a RAUS, que é uma GovTech de soluções habitacionais, eu também estou como secretário de Desenvolvimento Econômico e Inovação da cidade de Lavras. E como a gente foca muito por ter um parque tecnológico, uma universidade. É, eu queria parabenizar o deputado por levantar a discussão e por trazer aqui hoje atores principais do Estado nessa discussão, como o Nemias da Sônia, que a gente desenvolve um trabalho bem interessante na cidade de Lavras, a Grazi, pessoal do Smart Citizen, que faz uma parceria muito interessante, o Eduardo da Bravo, que a gente já vem conversando há mais de dois anos, é um cara que me ensinou muito sobre descarbonização, sobre energia. Então, eu queria agradecer e parabenizar por montar um time de tanta expertise que é fundamental para que a gente possa, então, ter uma discussão de alto nível né, no Estado. Bom, o que é a House? A House é uma empresa de soluções habitacionais focadas principalmente na solução do faixa 1, ou seja, das pessoas em maior situação de vulnerabilidade. E aí eu vou pegar vários trechos de discursos que foram falados aqui. Tá? Primeiro, vamos falar sobre a questão de sustentabilidade de um modelo bem amplo. Sustentabilidade econômica, social, ambiental e climática. A House consegue desenvolver projetos habitacionais sem utilização de recurso dos municípios. Como? Por ter uma construção industrializada, ou seja, off a gente constrói a casa na indústria e monta ela no canteiro de obras. E em menos de 48 horas, a nossa casa está pronta para o ABITSE. Nós podemos utilizar áreas institucionais do município, ou seja, várias áreas que estão lá como passivos para o município, nos bairros, sem utilização, podem ser transformadas em zonas especiais de interesse social, nas ZEIs, e a gente consegue implementar casas, então, dez casas num bairro, cinco casas num bairro, sete casas em outro bairro. Qual é a vantagem disso? Primeiro, vamos pensar no nascimento de um novo conjunto habitacional. De um novo bairro de interesse social. Se a prefeitura não tiver uma área, ela precisa fazer uma desapropriação, já é um desgaste político. Isso já se arrasta por um bom tempo. Segundo, ela vai ter um custo de urbanização. Ela vai ter que asfaltar, ela vai ter que postear, ela vai ter todo um custo para isso. Quando eu utilizo já essas áreas, eu posso fazer um projeto habitacional no município, um mil casas, sem que o município coloque a mão no bolso. Apenas transformando essas áreas com um projeto de lei na Câmara. Então, isso para nós é fundamental. Vamos falar de sustentabilidade social. Muitas vezes a criação de novos bairros já estigmatizados são novos bolsões de pobreza. Então, quando eu tenho uma mãe, provedora de sua família, beneficiária do Bolsa Família, e ela concorre a uma nova casa num bairro totalmente afastado, muitas vezes ela perde toda a sua rede de apoio. Então, muitas vezes ela tem uma tia, uma prima, uma avó que ajuda com crianças na creche para buscar, para zelar, para ajudar na educação porque são mães que têm essa dificuldade por precisar trazer o sustento para sua casa. Quando eu coloco essa casa já nos bairros, sem precisar o deslocamento, eu mantenho a cultura do bairro. Isso faz com que eu traga segurança familiar. Então isso é um grande impacto eu não preciso mexer na mobilidade urbana. Então o Eduardo fala muito sobre isso, é uma discussão inclusive do vereador Gabriel Azevedo que estava aqui, né? Qual é a melhor maneira de melhorar a mobilidade urbana, evitando que as pessoas se desloquem? Essa é a melhor maneira possível. Isso faz também com que as pessoas se mantenham próximas da sua cultura, do seu local de trabalho, da sua escola, da sua creche. Então isso evita o deslocamento. Então, esse é um outro ponto de sustentabilidade social, façam com que as pessoas não tenham esse deslocamento todo. Quando a gente falou bastante aqui sobre projetos de gestão de resíduo sólido, uma construção como a nossa, ela reduz 90% do resíduo sólido da construção civil. 70% do resíduo sólido do município é proveniente da construção. Então, qual é o melhor modelo de gestão de resíduo? Não gerar resíduo. Então, quando a gente tem uma tecnologia que não gera resíduo e também reduz 80, 85% da utilização de recursos hídricos, eu estou falando de sustentabilidade ambiental. Além disso, as nossas casas são de wood frame e elas têm uma madeira reflorestada na composição principal da sua matéria-prima. Assim sendo nossa madeira certificada, a gente consegue ter todo um, um, um acompanhamento do carbono incorporado, ou seja, do carbono que é emitido na confecção das matérias-primas. Que irão na casa. E com a utilização de placas fotovoltaicas, a gente consegue garantir um excedente energético. Vamos lá. Com esse novo projeto do Minha Casa Minha Vida, a gente tem que pensar no impacto na matriz energética do país. Se eu tiver a construção de mais 2 milhões de habitações, isso vai ter um impacto muito grande. E o prefeito falou de um negócio bem interessante aqui: armazenamento de energia. O Eduardo foi meu professor aqui, falou muito sobre isso. Fala uma Bravo, com excelência e com certeza falará disso daqui a pouco. Uma casa de de frame, por base de engenharia, ela consome 50% menos energia que uma casa de alvenaria convencional. O que isso quer dizer? Com a utilização de placas fotovoltaicas, essa casa não irá consumir a energia que ela produz. Então, quando eu crio um bairro novo, ao invés de ele ser um impacto na matriz energética, ele é uma solução, porque eu vou criar energia que será distribuída na rede do município. E com esse conceito de armazenamento de energia, que a Bravo já vem discutindo isso há bons anos no Brasil, a gente sabe que a gente pode trabalhar com essa energia com longo prazo. O prefeito vem falando bastante aqui né, do caso de Carmo Cajuru, que vocês têm um controle. Né, energético o prefeito de Extrema também falou sobre isso de momentos onde ele escolhe né, a luminosidade onde ele consome mais energia ou consome menos energia então armazenar essa energia para poder trabalhá-la de forma mais inteligente e a longo prazo é fundamental além disso o nosso método consegue entregar até 500 casas em seis meses com apenas uma equipe de trabalho então o, é, é, o comportamento da população mudou Antigamente, eu lembro que quando eu era criança, lançava um filme nos Estados Unidos, levava quatro anos para chegar no Brasil e a Globo dividia em quatro pedaços. Né? A gente ficava uma semana para ver um filme. Hoje as pessoas compram um site na China e ficam acompanhando no smartphone, que ele vai chegar daqui a pouco. Então o comportamento de consumo ele mudou. Por que eu estou falando isso? Porque a população também tem o seu anseio. E quando ela tem uma perspectiva de morar na sua casa, ela não quer mais esperar três, quatro anos para que o um novo loteamento fique pronto. Ela tem necessidade de que as coisas sejam feitas de maneira mais rápida. E isso também é importante para o gestor público, porque o gestor público muitas vezes atravessa uma gestão ou vê sua obra ser inaugurada para o outro gestor, ou ele não consegue entregar. E aí um problema muito grande, voltando à sustentabilidade econômica, é o reequilíbrio econômico. Quando eu tenho obras muito longas, é normal que as empreiteiras Peça um reequilíbrio econômico. Quando eu estou falando de uma obra industrializada, o preço fechado é o preço entregue. Primeiro, porque não dá tempo de contrato. A gente entrega antes da, do tempo legal de solicitação de reequilíbrio econômico. E segundo, porque ninguém compra um carro e, na hora que vai pegar a chave do carro, te fala: oh, ficou um pouquinho mais caro agora porque subiu o preço da borracha. Isso não acontece. Então, são casas industrializadas. É... Por que é importante essa fala? E a gente foi convidado pelo deputado. Não é para vender o produto, mas para explicar como é importante pensar na transversalidade dos projetos. Um projeto que a gente está falando de habitação. Ele impacta na Secretaria de Meio Ambiente, ele impacta na Secretaria de Obras, ele impacta na Fazenda, ele impacta em desenvolvimento econômico, ele impacta em inovação e tecnologia. Nós temos um trabalho muito forte do governo do Estado na atração de novos investimentos. A gente vai precisar de pessoas, de casas para essas pessoas. Muitas cidades, vamos dar o exemplo de Passos, que receberá a Heineken. Ela vai ter uma movimentação urbana muito grande, ela necessitará de casas com urgência. Quando eu tenho calamidades, quando eu tenho mineração, que eu preciso deslocar e construir casas de forma mais rápida, então nós precisamos de outras tecnologias. Qual é a importância de uma frente parlamentar para se discutir isso? A importância é: não conhecendo novas tecnologias, o poder público tende a fazer sempre da mesma forma. Então, ele continua fazendo de alvenaria, ele continua fazendo de tijolo, e aí nós investimos milhões e milhões em inovação e tecnologia, em projetos como o Compete Minas, incentivando as empresas a criar novos processos tecnológicos, mas nós não contratamos e não damos oportunidade dessas novas tecnologias serem aplicadas para a população. Então, mais importante do que morar no município, nós moramos na casa. Então, quando a gente fala de cidades inteligentes, a gente fala de mobilidade urbana, a gente fala de LED, a gente fala é, de escola, mas a gente esquece de falar na habitação. E não falando de uma habitação autônoma, com Alexa, com lâmpadas inteligentes, mas todo um conceito. Inclusive, a construção civil, Indústria 4.0 na veia a ergonomia do trabalhador que não fica mais virando massa e levantando tijolo ele vem com um que monta parede e o trabalho dele é muito mais humano então toda a cadeia produtiva tem que ser pensada toda a entrega tem que ser pensada e todas as políticas públicas que envolvem um projeto habitacional então gostaria de parabenizar mais uma vez colocar a house à disposição para discutir essas políticas habitacionais industriais e de inovação e tecnologia e quem tiver interesse em conhecer um pouco mais, fico aqui e permaneço à disposição. Muito obrigado e parabéns ao deputado e a todos os outros que assinaram esse projeto juntos. Muito obrigado. obrigado. Muito obrigado aqui ao Paulo Curió, né, lado de Lavras, e que traz esse conceito muito bacana. É, eu quero registrar a presença aqui do Fernando Cristiano Otôni, prestigiando esse momento aqui também com a gente. Eu vou passar a palavra para o vereador Igor, da Câmara Municipal de Pouso Alegre, mas eu quero recompor a mesa aqui, aumentando o time feminino, chamar a vereadora Viviane para sentar com a gente aqui, compor a mesa. É, tem a palavra aqui o vereador Igor. Muito obrigado, presidente. É, uma. Grande honra e responsabilidade conseguir contribuir com esse tema depois de tantos expositores ah, que contribuíram ah, para que a gente possa chegar próximo desse conceito que está tão generalizado cidades inteligentes. A gente está escutando em todos os lugares e realmente o objetivo de chegar a, a um termo em comum melhora a gente ter uma estratégia. Para de fato desenvolvermos cidades inteligentes em Minas Gerais. Então, parabenizo você no papel de parlamentar mesmo. E aí, o deputado, valorizo o deputado que traz emenda para a região, mas o deputado que cria um debate sobre o futuro dá o orgulho do parlamento, porque é para isso que o parlamento nasceu para ser um debate de ideias, pensar o futuro. Cumprimento ah, na mesa aqui. Eu já encontrei o prefeito Edson no fórum lá em Brasília, falando ah, do, dos feitos do município. Ah, cumprimentar o governo de Minas aí, pelo Bruno Araújo, Alexandre Ibitura, a Grazi ah, e a vereadora. Cumprimento todas as mulheres por vocês. Bela exposição, Grazi. E o Neemias, que também traz aqui algumas alternativas. Bom. Eu sou um vereador, uma cidade de 160 mil habitantes, um viés industrial forte, uh, que tem aí uma arrecadação de um bi, superávit uh, adequado de, de 100 a 200 milhões, responsabilidade fiscal, e que permite a gente discutir desenvolvimento. Sei que não é realidade de muitas. E lá, minha bandeira é muito a juventude e o empreendedorismo. E minha formação, eu sou advogado, mas fiz pós em desenvolvimento sustentável, concluí uma disciplina recente no INSPER sobre cidades inteligentes. Humildemente, só quero trazer mais provocações, porque não é um tema que vai ser exaurir hoje, pelo contrário, ele vai ter mais questionamentos e mais trabalho para você, deputado, certamente ao final uh, dessa audiência. O primeiro, uh, três provocações, e a primeira, eu acho que a premissa para todas elas, é uma reportagem... Uh, da The Economist em 2017 que falava que os dados eram uh, o novo petróleo e hoje são o novo petróleo. Ali essa revista ela previu um futuro em que uh, não mais as petrolíferas seriam as maiores empresas do planeta, mas seriam as Big Techs, porque elas têm os nossos dados. Isso não é verdade que todos aqui com o smartphone Uh, somos bombardeados por temas que gostamos. Seria isso um acaso? Ou a gente curte uma foto de um cachorro, curte a foto de um gato e aparece 10 gatos na nossa publicação? Curtimos um viés, pesquisamos uma escada. Já tem 10 produtos de escadas diferentes para a gente comprar e elas viraram as grandes empresas do mundo hoje: Facebook, YouTube, Google, porque elas têm os nossos dados, elas sabem prever qual que é o nosso próximo passo quando iremos consumir o que queremos consumir, e ali elas vão nos influenciar. E coletando aí um pouco do conceito que o presidente da Câmara Gabriel Azevedo, um amigo colocou hoje, que a cidade inteligente é aquela que otimiza o uso dos recursos e sabe usar eles muito bem. Eu diria que o principal recurso para fazer uma cidade inteligente hoje é dado. É dado. Se a gente discutisse política pública 200 anos atrás, 100 anos atrás, não muito longe, 50, estamos evoluindo rápido, você tinha que pensar uma política pública para atingir toda uma coletividade de pessoas. Seria muito difícil você individualizar, você não ia ter dado de cada pessoa. Hoje, isso não é mais uma barreira, isso precisa ser discutido. Eu consigo saber qual que é o problema. Da Maria que mora no bairro mais vulnerável, que tem três filhos e que tem um problema de saúde mental e que ela não está conseguindo colocar o filho uh, mais novo na escola, na creche, e consigo ver se aquilo reflete a realidade de mais pessoas ou não, a partir de dado. Se eu conseguir captar esse dado, e é um desafio para a administração pública, eu vou ter políticas públicas mais inteligentes e posso chegar. A uma cidade inteligente. E a primeira provocação que eu faço, pegando um pouco da fala do Neemias, é algo que está no mapa de governo digital de 2022, ah, que, que, que traça ali os principais desafios, acho que pode embasar bem aí esse projeto de lei, que um dos principais problemas é a orquestração de sistemas legados um nome difícil para dizer que a prefeitura está cheia de sistema de informação. Mas ela não consegue orquestrar esses sistemas de informação para chegar no prefeito e ele tomar uma decisão sensata baseada em evidência. Virou uma bagunça. E na hora que ele contratou a empresa que está fazendo o sistema de informação da saúde, ali não tinha o um compromisso dela entregar esse dado. Tá falando, não estava no contrato licitatório, eu pouco vou me virar sobre isso. E o prefeito está amarrado até 2025, 2027. Então acho que seria legal a legislação. Acrescentar algo sobre orquestração de sistemas legados. De nada adianta contratar muitas soluções inovadoras se elas, ao final, não chegam a um dado, não conversam entre si, né, Grazi? E não chega a uma informação pura para o gestor falar: a cidade deve vir para cá, tomar com segurança essa decisão. Então, orquestração de sistemas legados. A outra provocação, eu faço também com um dado do mapa de governo digital, que é a carência de profissionais de ciência e tecnologia do Brasil. Até 2025 teremos uma demanda de 800 mil profissionais na área. As grandes empresas não estão conseguindo reter esses profissionais. O que dirá das prefeituras, pagando salário baixo? Como que ela vai conseguir inovar no departamento? Então, a Grazi disse bem: você precisa capacitar o servidor, mas precisa ter também uma solução inteligente para formar uh, novos, jovens, pessoas que, que estão realmente buscando conhecimento nessa área e levar para a administração pública. A, a gente está com o desafio em Pouso Alegre, aí um pouco da atuação. Eu fui para a Unifei, Universidade Federal de Itajubá, não sei se todos conhecem. A gente vai tentar fazer algo do tipo em Pouso Alegre. A Unifei. É um fenômeno de ciência, tecnologia e engenharia, queria se expandir. Eu reuni com o reitor Edson Bortone, visionário, né? E ele já falou: olha, não quero expandir com campus, não faz sentido aí para Pouso Alegre e levar um tanto de sala de aula vazia. O meu aluno não quer sala de aula, ele quer aplicar o conhecimento rápido. E. Vai falando muito, né? E o que a gente está oferecendo em Pouso Alegre? Um hub de empreendedorismo e inovação. Então, <coughs> desculpem. É um hub de empreendedorismo e inovação com um laboratório, um cowork, um trabalho colaborativo e um auditório, onde o aluno vai passar no Enem, deputado, e vai fazer um curso híbrido de ciência e tecnologia. Dois meses do ano que ele tem que ir lá resolver um problema. Pode ser da empresa, pode ser do governo ou da sociedade ou seja, eu vou ter milhares de alunos formando na minha cidade sem precisar de um campus enorme e eles podem resolver no TCC deles problema do município, problema da empresa da cidade, então estou formando uma área, é, profissional para a área que é um problema do Brasil, de Minas e ao mesmo tempo estou resolvendo problema. Vamos colocar esses estagiários bolsistas dentro da administração pública meio período então esse é um desafio que a gente quer fazer em Pouso Alegre e vem a dica aí para que a lei ou o próprio governo de Minas pense em educação híbrida com aplicação do conhecimento na gestão municipal por último é a última provocação é, eu faria em torno do que a gente discutiu hoje aqui tem lideranças que vão replicar nas suas cidades esse conhecimento, tenho certeza disso. Mas hoje tem se discutido muito na iniciativa privada, eles usam sempre o termo em inglês, né? open innovation, mas é inovação aberta, onde uma empresa consegue passar o conhecimento e a dor dela para outra, as duas buscam uma mesma solução que serve às as, as duas empresas e, e, e funciona mais rápido a contratação de uma solução. Imagina isso para os municípios de Minas uma plataforma de inovação aberta, onde a gente escutasse a dor de cada um. E, às vezes, uma empresa já mata a dor de 100 municípios de uma vez. Eu acho que o governo de Minas também poderia contribuir dessa forma e a lei criar uma diretriz. Então, essas três provocações, a orquestração dos sistemas legados, a educação precisa mudar. Se a gente acha, eu falo como jovem, né? que está certo uma faculdade em que você Está memorizando no dia anterior para fazer uma prova no dia seguinte, saindo com o diploma debaixo do braço sem emprego, isso é o futuro do país? Não é. Essa educação, o chat GPT veio e deu um tapa na cara de quem ainda não acreditava. Então, focar na educação empreendedora, ciência e tecnologia e, por último, aí sim a plataforma de inovação aberta. Agradeço muito a oportunidade, parabenizo a todos, coloco também o mandato aí à disposição. É, obrigado a todos que escutaram pacientemente. Muito Obrigado aqui ao vereador Igor, que enriquece muito o nosso debate, trazendo esse tema, né, e essa visão do legislativo municipal, um jovem vereador aí do município de Pouso Alegre que contribui muito. Muito obrigado aí. Obrigado a todos os vereadores, vereadoras que estão aqui presentes, que vêm aqui buscar esse conhecimento, trazer a sua contribuição, isso é muito importante. Nós temos aqui até as 18h30 para a gente encerrar ou prorrogar, né? E eu estou aqui tranquilo, a gente pode prorrogar até por mais duas horas. No entanto, se a gente conseguir concentrar até 18h30, a gente está aqui com a cobertura da TV, tudo, então é um tema interessante. É, nós temos aqui a vereadora. É, Viviane, que vai falar com a gente, depois o Eduardo, a gente caminha para o encerramento. Se a gente puder concentrar né, numa, numa fala sucinta, só para a gente conseguir cumprir esses prazos, eu agradeço muito. E eu passo a palavra aqui à nossa vereadora Viviane, do município de Nova Lima. Boa noite a todos. Eu gostaria primeiro de iniciar com uma palavra que para mim resume tudo: educação. Aqui nós temos na Assembleia Legislativa, hoje, um deputado. Professor, que está deixando marco na história dessa casa legislativa, que eu parabenizo e cumprimento todas as autoridades da mesa. A fala de Grazi enriqueceu amplamente, não vou me tornar repetitiva, né, porque todas as contribuições aqui nos representam muito. E como é importante a gente perceber, desde a fala do vereador Gabriel, que realmente representa. Né, é, Belo Horizonte, que é nossa vizinha, vizinha de Nova Lima, e que a gente tem um gargalo imenso, que é mobilidade urbana, e que a gente precisa, junto, buscar caminhos, inteligências, cidades inteligentes, municípios inteligentes, pessoas bem formadas, como bem disse a Grazi. E aqui eu vou citar o prefeito que antecedeu, né, o Edson de Carmo do Cajuru que é uma cidade que, ao demonstrar que, para todos, né, realmente é esse sistema, volta ao ponto de início da minha fala, que é a educação, onde eu tive o prazer de conhecer a Juliana Gomes. Nós coordenamos juntas né, o Currículo Referência de Minas Gerais, que realmente já é uma transformação na educação do Estado de Minas Gerais, que foi a BNCC... Que 27 secretários, na época eu estava secretária de educação do município de Nova Lima e coordenei a educação infantil, que hoje é o currículo que a gente atua em todo o, munic... em todo o estado de Minas Gerais. Então, como que é importante a formação? A formação dos educadores que estão aí por Minas formando as novas mentes empreendedoras, realmente trazendo essa riqueza de colaboração para que as empresas, como a gente viu aqui, né, a questão habitacional em um outro formato, que me enche de alegria, que é plataforma realmente do meu trabalho como vereadora dentro do município de Nova Lima, que é um gargalo, um município que cresce assustadoramente, que tem áreas de ocupação... É, irregular que a gente precisa fazer re Uber e que a gente precisa avançar rápido porque ali tem pessoas na ponta que precisam do poder público com política pública com seriedade para fazer com que estas cidades que hoje têm recurso e não sabemos até quando possam superar os desafios então para mim é de suma importância agradeço a oportunidade de estar aqui nesse momento contem com meu mandato contem né, com essa frente feminina que eu acho importante demais a fala da deputada Ione Pinheiro, que nós mulheres precisamos ocupar estes espaços e não desmerecendo, senhores, mas quando a Grazi traz aqui a colaboração técnica dela, fomenta os nossos pensamentos políticos, a nossa forma de ver a sociedade e vamos juntos trabalhar legislativo e executivo. Começa a cidade inteligente é pelas inteligências dos líderes políticos que nós temos hoje no nosso estado de Minas Gerais. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigada obrigado aqui a vereadora Viviane, enriquecendo o nosso debate aqui, é com certeza muito importante essa pontuação da educação. Faz toda a diferença e é por onde tudo se inicia. Eu convido agora Eduardo Munhoz para fazer a sua Consideração, nós também temos o Nicolas que se inscreveu aqui, então é, vai também poder fazer uso da palavra. Então vamos tentar né, concentrar aqui para a gente conseguir encerrar até às 18h30. Eduardo, tem a palavra. Bom, primeira medida, boa tarde. É, o microfone ficou o tamanho do curião, né? então fica um pouco baixo é, Eu fico grato que eu encontrei aqui com muita cara conhecida, né? É, Rodrigo é uma pessoa que eu conheço faz muito tempo, temos conversado demais. A Grazi também. É, passou antes, Arantes, né? passou o Gabriel. Temos trabalhado no projeto que exige veículos elétricos na cidade de Belo Horizonte, né? junto com o presidente da Câmara, quando não era presidente da Câmara ainda. É, cidades inteligentes não é que tema, porque ele é amplo demais. Eu tenho escutado muitas definições e eu não vou tomar mais uma. Eu só vou dizer que cidades inteligentes só acontecem com cidadão inteligente. E que cidadão inteligente sem educação não existe. E que o aproveitamento dos recursos vem dessa inteligência. Mas a inteligência ela é construída no consenso. Não é uma cidade inteligente que não tenha consensos. Porque sem consenso não tem durabilidade. Nós falamos tanto aí de, de que termina um governo começa outro. Isso acontece porque tem sai um dizendo vamos para lá porque a ideia é minha não. Pera aí senta aqui primeiro vamos conversar. Outro dia na Câmara Francesa eu, é, eu tive um café da manhã eu estava participando a, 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 a secretária junta Kathleen Garcia é, e ela me fez uma pergunta e disse o que, que você acha que nós precisamos para mudar a realidade de Minas Gerais? E minha resposta foi muito simples: nós precisamos sentar e conversar. A gente não está conversando. E essa falta de conversa que nos faz estar puxando cada um para um lado, quando na realidade, eu acredito que se a gente for ver qual é o objetivo final onde nós queremos chegar, mais ou menos todo mundo tem a mesma ideia. Né? Obviamente que é como chegar lá, que é onde começam a puxar, mas eu acho que conversando a gente se entende. Eu estava escutando, escutando aí o vereador falar muito em dados, né? e tal o pessoal aí processando os dados. Né? Eu sempre digo que coletar dados é muito importante, só que os dados só ocupam memória. Se a gente não processar esses dados, a gente não vai ter informação, e essa diferença é muito importante entender. Nós podemos ter todos os dados do mundo com sensores, com câmeras, com o que a gente quiser. só que se a gente não processar isso e não entregar informação ao gestor público, ele não vai tomar decisões inteligentes. Então, eu gostaria sim que esse grupo de trabalho fosse formado, porque é o grupo, é o espaço onde nós vamos poder conversar. Então, eu, eu vejo o, o Igetec fazendo um trabalho muito bom. A gente se encontra nos municípios, né, como agora em Bela Vista, um município pequeno, gente, e não vamos fazer muita diferença lá, juntos. Mas porque a gente faz parte, né? a gente faz o, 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 desde DGIV Share, que é uma fundação que a Abramo Motor Company criou ainda fora do Brasil. Depois de entender que se a gente não ajudasse ao poder público, às corporações, às comunidades, com o conhecimento que a gente tinha de ponta de como utilizar esses dados para trazer cidades inteligentes, nós não íamos chegar lá. Fico muito grato a a vereadora da Viviane, que é... O vereador é minha, né? porque eu sou morador de Nova Lima. Então, é, nós esperamos, sim, fazer uma transformação muito grande em Nova Lima, mas não esperamos que isso só impacte em Nova Lima. Nós somos uma empresa que decidiu ficar em Minas Gerais, porque Minas Gerais pode fazer a diferença. Então, se eu posso fazer uma reflexão, eu poderia falar horas aqui sobre mobilidade e energia. Eu vou anterior todo mundo, mas é a minha área. Eu gostaria de ter esse espaço de conversa para que outros possam nos nutrir de quais problemas nós podemos resolver para eles. Então, a questão da energia, é, prefeito, é, o primeiro Advanced Energy Community da Califórnia foi desenhado na nossa cabeça e está sendo executado agora. Então, a questão de integrar tetos solares é, em é, uma comunidade energética inteligente, vamos dizer assim. É impossível de fazer sem baterias. A relevância de Bravo Motor Company como projeto não é a Bravo Motor Company assim, sino que a Bravo Motor Company vai fazer com minérios de Minas Gerais sendo transformados em uma peça fundamental desse mundo que a gente quer ter, que ainda não, não temos. E que nós não vamos ter até nós não termos baterias locais. Então, a única coisa que posso dizer é contem com a gente, seja com a Bravo Motor Company, quanto com a Ivyshare. Hoje eu estava discutindo o piloto do primeiro serviço de táxi autônomo do Brasil a ser feito em Nova Lima. E a prefeita vai levar essa novidade para o prefeito que ele não sabe ainda. É, e, e isso nos enche de muito orgulho, porque Porque a distância entre onde nós estamos hoje e essa cidade inteligente que todos nós queremos ter. Só depende de conversar e de decisões políticas. Não faltam ferramentas. E muito menos dinheiro. Você precisa ter o projeto para ir buscar o dinheiro que está sentado lá e que ninguém está usando. Então, eu fico muito feliz, Rodrigo, do coração, primeiro, pela sua eleição. Parabéns, a gente não tinha se visto desde a eleição. Segundo, porque você tem a coragem de trazer temas como esse para dentro da casa. Terceiro, porque você trouxe para cá um monte de gente que eu sei que tem o mesmo coração, o mesmo objetivo. Conheço o João há um tempão também. É, o pessoal do Creia, com o qual eu tenho uma afinidade é, eterna, eu acredito. É, e a questão, é, vereadora também, Nova Lima, tem a sede nacional do Passive House Brasil. Então, o Instituto Passive House da Alemanha, que é considerado uma ação climática. E que levaria as casas da House, por exemplo, a um nível de mais eficiência e, sobretudo, de maior qualidade. Que que nós tão... Uma cidade inteligente, isso essa é a última coisa que eu vou dizer, eu juro, é... não pode entregar ao cidadão uma casa que, em vez de ser um ativo, é um passivo. Não estamos entregando com o nível, o caixa nível 1 uma casa na qual no verão a pessoa morre de calor, no inverno a pessoa morre de frio, ela é ineficiente energeticamente. A conta de gás e de energia é 30, 40% da renda desse pessoal. A gente quer atingir metas de mudança climática. Só vou dar um dado aqui que associa meu da minha área. 40% da energia que se produz no mundo é utilizada por prédios. 70% da energia que entra nesses prédios é jogada fora por ineficiência. Alguma coisa de muito mal nós estamos fazendo e precisamos mudar isso. Porque, se nós formos mais eficientes com a energia que nós temos gerando hoje, não vamos poder ter mais indústrias que hoje não vêm por falta de energia. Então, essa questão de nós transformarmos as comunidades em geradoras de energia para o comércio e para a indústria, são coisas que a gente vem trabalhando na Califórnia há mais de 20 anos, mas porque temos legislação também. E eu gostaria de também aqui provocar provocar, eh, Rodrigo, que nós possamos ter dessa casa uma missão de legisladores que nós possamos levar, eu, eu me comprometo, eu faço esse link, eu tenho os links na Califórnia, é suficiente para a gente levar e ver o que, que eles fizeram nesses 20 anos, o que, que não podemos aprender, os erros que já cometeram, para a gente não fazer os mesmos erros depois. Muito obrigado, Eduardo. Agradecemos a contribuição. Gostaria que, para encerrar as falas, convidar o Nicolas de Danmarco, secretário de Planejamento e Desenvolvimento do município de Caxambu. É, só para a gente conseguir fechar mesmo aqui dentro das 18h30, pediria para o Nicolas é, ser sucinto, por favor, e a gente caminhar para o encerramento da nossa audiência pública. Pode deixar, deputado. Boa noite já a todos, boa noite, deputado, boa noite à mesa. Parabéns por essa iniciativa da audiência pública sobre cidades inteligentes engrossar o coro né, da importância do tema para o Brasil, para as cidades. É, vou trazer de forma bem breve a questão, o nosso caso em Caxambu. É, desde que assumimos em 2017, a gente tem trabalhado muito em cima desse conceito, que, que, que existem vários conceitos sobre a cidade inteligente. É, e desde então a gente iniciou, inclusive com a Sônia também, com o cidadão online, que é, a é acabar de fato com os papéis nos protocolos e processos públicos. A gente tem tido muito êxito com isso, ganhando muita eficiência, rapidez nesses processos. É, recentemente, nós participamos é, como um projeto piloto do Inatel no edital do BNDS de soluções IoT, é, que condiz com a eficientização de, da iluminação pública, principalmente na área central, com luminárias dimerizáveis, com telegestão e sistemas de é, câmera, de monitoramento, com reconhecimento de placas de veículo e reconhecimento facial. Então, é, eu queria mais trazer isso para essa audiência, o desafio que a gente está implementa é, da implementação disso no município de Caxambu, que é um município de 22 mil habitantes. Hoje, nós conseguimos desenvolver. Em conjunto com o Inatel, um software, um sistema muito bacana e muito é, eficaz no município de reconhecimento de placas, de reconhecimento facial. Porém, nós estamos encontrando ainda uma dificuldade na operacionalização desse sistema, instrumentalizá-los, sobretudo por falta de integração desses sistemas. Então, quero deixar essa contribuição hoje aqui na audiência pública para que os municípios que estão entrando nesses conceitos e implementando-os tenham força e recebam o apoio necessário para saber como operacionalizar. Hoje a gente não consegue integrar esse sistema, a polícia militar e nem a polícia civil, ou seja, nós não conseguimos identificar um veículo roubado ou um eventual criminoso que esteja circulando na cidade, que seria a solução do ponto de vista de segurança pública. Essa é a maior questão que eu queria trazer. Já estamos atendendo toda a rede municipal de ensino com robótica. Nós licitamos esse trabalho no extraturno das crianças da, da rede municipal, integral, já está sendo atendido com a robótica no nosso município. Muito obrigado, Rodrigo, pelo convite, muito obrigado a todos e vamos, com certeza, evoluir e crescer cada vez mais nesse tema importante. Obrigado. Muito obrigado, ao secretário Nicolas, vou passar a palavra aqui em seguida ao deputado Leleco Pimentel para fazer uma contribuição final, mas eu queria deixar aqui algumas conclusões da audiência pública de hoje. A primeira delas, o acompanhamento desse projeto de lei apresentado pela Frente Parlamentar em Defesa dos Municípios, que é o projeto de lei número 789 de 2023, então esse acompanhamento, e fiquem à vontade... Para opinarem dentro da tramitação aqui na Assembleia Legislativa, que eu considero que é um marco, inclusive, secretário Bruno, governo do Estado, por favor, executivo, sinta-se à vontade para contribuir conosco nessa proposta legislativa, é, e a proposta da criação do GT. É voltado a cidades inteligentes, composta por todos os segmentos aqui representados. Eu coloco o meu gabinete à disposição para que as reuniões possam estar acontecendo e essa construção possa efetivamente trazer os desdobramentos futuros, outras audiências públicas, a possibilidade de um seminário temático, dia todo tratando desse tema, com especialistas também né, de outras áreas. Então, acho que é um desenrolar que nós vamos ter aí para os próximos semestres. Agradecer muito aí a contribuição de todos até aqui. Passar a palavra ao deputado Leleco, gentilmente esteve aqui conosco durante essa audiência pública. Dizer que aqui nós temos um deputado de oposição, um deputado de base de governo, mas, acima de tudo, tratando de um tema que interessa a vida das pessoas, que é para isso que serve o parlamento. Não é para fazer radicalização política, é para cada um estar no seu campo no momento que for para estar, mas no momento de construir a política pública para o cidadão, nós damos as mãos e votamos juntos e defendemos junto a população. Mesmo porque o que nós defendemos juntos é um parlamento que tenha condições de ser legitimamente representante de um debate popular, portanto, não pode ser extensão do governo estadual. E essa sua postura, deputado, que agora é presidente desta comissão, neste momento, é a mesma postura que eu ouvi também da MM. Quando nós fomos fazer uma visita ao seu convite. Junto com o deputado Cristiano, eu que sou vice-presidente dessa comissão, Cristiano, presidente, nós ouvimos também a mesma postura que a AMM, a Associação Mineira de Municípios, pretendia ter. Portanto, é importante frisar que nós estamos no meio de um debate nesta casa em que pese. A gente tem ouvido experiências importantes da Cidade Inteligente com a preocupação com o saneamento ambiental, que é desde a água que vai para sua caixa d'água até sair na torneira com qualidade, quantidade e com tarifa justa. No entanto, o que fez o governo do Estado de Minas Gerais foi precarizar o serviço da Copasa para que ela pudesse ser colocada para privatização, uma vez que ela já tem, claro, todo este capital que é privado para obtenção dos lucros. Então, é triste ver uma empresa de saneamento atendendo quase 600 municípios no estado de Minas Gerais, tendo a dificuldade que têm os municípios para hoje assumir o serviço municipal e colocada dessa forma para a privatização. A gente tem capacidade de ser inteligente diante de um debate de cidades inteligentes que nos colocam aqui uma contraposição a isto que é soberania para as pessoas. Eu sou da cidade de Ouro Preto. Olha o exemplo de concessão que é privatização, que foi dado naquele município e que colocou a vida de todos os cidadãos, do mais pobre ao mais rico, colocando uma privatização assodada, que é, na verdade, uma outorga onerosa, quando você tem o recurso da iniciativa privada podendo diversificar, otimizar, dar eficiência com um debate inteligente e quando foi feita a privatização, o prefeito abriu mão, ninguém pagou nada, levou o sistema de 320 anos. A minha cidade possui, não é o caso da nossa Roma, da nossa Grécia, que foi evocada aqui pelo presidente Gabriel, quando do início dessa audiência. Mas nós tivemos aqui um caso de burrice e tolice que deve, não deve ser acompanhada, porque este não é o exemplo a ser seguido. Nós estamos com uma cidade inteira, empolvorosa, não há espectro político ou de participação que dê conta de um problema grave e dessa natureza. E, claro, que quando trago aqui esta palavra final, foi para tentar não contaminar uma audiência tão belamente articulada e disse ao deputado Rodrigo que vim aqui com a incumbência de ajudá-lo e assim o fiz até agora. Vai ser no final que vou atrapalhar. Mas dizer que nós temos aqui problemas gravíssimos. Eu chamei a atenção desta contraposição dos fundamentos de uma cidade que está para o capital como o um produto natural está para o capitalista, transformar tudo em mercadoria. Esta preocupação, ela é claro que nós temos que contrapor num debate final, quando a gente tem uma cidade inteligente que pensa que moradia é mercadoria, que a mobilidade urbana é mercadoria. Que o planejamento é uma mercadoria, que todo o serviço de saneamento é uma mercadoria. A conclusão é que essa cidade vai ser um lugar onde se paga caro para viver. E a conta não fecha. É por isso que, ouvindo as experiências, eu ouvi do prefeito é, de Carmo do Cajuru, que ele passou a ter mais tempo para cuidar da saúde e da educação do município. E que queria tratar. A educação em tempo integral, tempo integral não é só da merenda e colocar aluno com um tempo inteiro à disposição sem cuidar do conteúdo da sua formação, porque aqui nós temos, inclusive, uma proposta da pedagogia da alternância. O tempo escola, o tempo família, o tempo sociedade complementam uma capacidade de mudança que não advém só. Do processo educacional, mas que vai por um processo cultural promover mudanças tais que nós vamos ter mudanças na sociedade. Aí está o elo da educação e da cultura. E que, claro, a gente ouviu aqui quando a gente passa a otimizar aquilo que a estrutura já oferece, com a capacidade de inclusão e de trazer tecnologias modernas, que não necessariamente é a internet. Porque esses debates estão ficando muito reduzidos a possibilidades da informação virtual tomar conta da vida real. E não foi isso que escutamos aqui. Então, deputado Rodrigo, eu faço essa fala final para dizer que tenho discordância em alguns pontos aqui. E acho que uma conferência estadual das cidades inteligentes com participação social pode ser um elemento fundante para que a gente traga as experiências da sociedade civil, do povo organizado, diante também daqueles que alguns se chamam gestores, outros prefeitos, vereadores mesmo, a coisa como ela é, mas que nos dê retomando um processo de participação social a grandeza e a profundidade desse tema. Então eu creio que a Assembleia Legislativa pode promover junto com a MM, junto com as experiências que estão colocadas e com a participação social, uma grande conferência das cidades inteligentes com participação social no estado de Minas Gerais. Queria concluir assim, para dizer que um lugar onde há participação, há no mínimo contraditório. E quando há contraditório, no mínimo para errar a gente pensa duas vezes. E eu acho que isso é inteligente. Obrigado por também me permitir aqui fazer essa palavra final de um. Deputado do Partido dos Trabalhadores, historiador, mas que está ligado ao movimento do Sem Teto, daqueles que também clamam por justiça, porque a cidade, se ela não for compreendida por aqueles que a constroem pela mão dos trabalhadores, a gente corre o risco de tentar construir para o outro e não com o outro. Eu acho que isso é inteligente e obrigado também por todos e todas que participaram aqui nessa comissão de assuntos municipais e desenvolvimento regional. Obrigado. Muito obrigado, deputado Leleco. Muito importante né? a divergência, a colocação, isso é sempre fundamental. isso é democracia, acima de tudo, a possibilidade da gente ter esse respeito e essa construção. Nós temos visões de, de amplas é, vertentes, no entanto, a gente precisa, no final, construir um consenso é, e conseguir, de fato, chegar ao resultado final, que é entregar um serviço para a população. E só encerrando as minhas palavras, eu falo que eu venho de um bairro, de um distrito que se chama Campestrim, que até o ano de 2004 tinha um orelhão e que a gente tinha que marcar horário para fazer ligação e para falar com as pessoas. E com todo o processo da privatização do sistema de telecomunicações, hoje os alunos já têm 3G a gente conseguiu avançar nesse processo. Temos uma experiência exitosa, uma experiência negativa de ouro preto que, na minha concepção, também está ligada a uma modelagem mal feita, a uma regulação é, ineficaz, que é uma sugestão que nós temos ao governo. Hoje, a Arsai, lamentavelmente... Não funciona exatamente como serviço de regulação, porque não vai lá na ponta ver a qualidade da água que está sendo disponibilizada à população, muitas vezes, e faz essa regulação à distância. Então, são temas importantes, o debate é fundamental. Nós temos inúmeros exemplos ruins e bons dentro desse processo, é, e que a gente precisa construir né, e aprender com os erros para não errar de novo. Mas, ao mesmo tempo, não deixar de acreditar numa inovação. Por conta de um erro passado. Então, é uma questão importantíssima. Eu queria pedir a todos que a finalização aqui viesse à frente para a gente fazer uma foto final da audiência. Quatro horas de debate muito importante. E nós temos com certeza um avanço muito grande a fazer nos próximos semestres aí. Cumprida a finalidade da reunião. Antes, antes o senhor finalizar? Sim. Eu voltei para devolver a caneta, que eu não sei de quem é. E estava dentro do meu bolso. Se não for de ninguém, ele vai levar. Se não. é ele não está Mas... roubando, ele está perguntando de quem é. É, obrigado. Desculpa antes. <laughs> Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Uma boa noite a todos, muito obrigado, e não se esqueçam de vir aqui para a foto. Isso, isso. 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 O os daqui fica de...